Bom dia, a gente vai começar mais um encontro do Segundas Intenções, uma série de bate-papos com escritores que acontece aqui na Biblioteca Parque Vila Lobos e também na Biblioteca de São Paulo. São as duas bibliotecas estaduais geridas pela SP Leituras. E nesses encontros do Segundas Intenções, a gente discute a experiência com livros e literatura dos autores e fala também de suas obras, da sua produção específica. E hoje a gente tem o grande prazer de receber um escritor que trabalha num registro não ficcional, que é o antropólogo Juliano Speyer, que é ensaísta, pesquisador e também colunista da Folha de São Paulo, autor de dois livros que estão aqui no acervo da Biblioteca Parque Vila Lobos, que são Mídias Sociais no Brasil Emergente e Povo de Deus, Quem São os Evangélicos e Por que Eles Importam. Dois trabalhos de pesquisa, enfim, feitos dentro de contextos que a gente vai explorar aqui com o Juliano, e que tocam em assuntos absolutamente contemporâneos, fundamentais para entender a nossa sociedade no Brasil e no mundo, que são as questões das redes sociais e a questão também das diferenciações religiosas dentro de países que são predominantemente cristãos, mas que vem a emergência dos evangélicos como uma nova vertente que tem um impacto social muito grande. Juliano, tudo bem? Muito prazer, muito obrigado por aceitar o nosso convite. Ah, eu que agradeço. Eu estava lembrando agora do Stephen King, que escreveu um livro sobre escrita, né? E ele começa dizendo assim, ah, eu vou escrever um livro sobre escrita porque todo mundo acha que eu escrevo mal, porque eu escrevo livros populares, e acham que eu não tenho nada a falar sobre escrita. E essa é a primeira vez que eu tenho a oportunidade de falar sobre escrita, que é o que me interessa mais do que antropologia, do que cristianismo, do que internet. Perfeito, então você está no lugar certo, porque aqui no Segundas Intenções, que é um encontro que acontece em bibliotecas, e hoje a gente está na Biblioteca Parque Vila Lobos, eu começo, dou início sempre a esses encontros, pedindo que os convidados falem da sua experiência com livros e literatura antes de se tornarem autores. Então eu queria que você falasse um pouco onde você nasceu, em que época, como é que foi seu primeiro contato com literatura e livros. Bom, nasci em São Paulo e eu fui um péssimo leitor, muito honestamente, né? Eu me lembro, Manuel, acho que era a quinta série que me deram para ler na escola, no colégio, na escola estadual de primeiro e segundo grau, Fernão Dias Paes, né? Um livro chamado A Vaca Deslumbrada. Eu me lembro tanto desse livro, ele tinha uma capa modernista com uma vaca desenhada, né? Uma colagem, um vermelho muito forte, uma capa linda. E eu me lembro lendo o palavra a palavra, sofrendo para ler. E daí eu lia, juntava uma palavra, outra palavra, chegou a uma frase, ufa. Daí eu passava para a seguinte, e no final terminava um parágrafo, daí eu olhava assim, eu já tinha lido, sei lá, duas páginas e faltava 100 páginas. E foi uma experiência assim, sabe, de alguém no deserto, querendo de alguma forma sair daquele lugar e beber água? Então, ler para mim era, desde o começo, foi muito difícil, eu gostava muito de gibi, né? E isso só veio acontecer de uma maneira radical e importante por total interesse. Sabe, assim, não respondia aos estímulos em casa. Meu pai ofereceu, né, muitos livros que ele gostava. Eu me lembro da História da Riqueza do Homem, me lembro do Inetu, e nada disso funcionou. Qual que é esse segundo que você... O Inetu. O que é o Inetu? Eu acho que é um livro sobre um indígena norte-americano também, sabe? É um livro que ele gostou. Eu acho que ele ficava assim, né? Tentando aqui e ali tipos de livros diferentes. É que essa História da Riqueza dos Homens é um do Edward Burns? Não, é do... Esqueci o autor agora. Enfim, é um livro sobre economia, né? História e economia. Uhum. Vou tentar, vou descobrir aqui pra gente. Tá. E daí, curiosamente, olha que maluco, né? Um dia, na biblioteca dele, eu encontrei um livro chamado O Processo. O Processo, do Franz Kafka, né? E daí, eu peguei esse livro e, de repente, eu fui sugado para dentro da história e me sentia
assim, tão... Acho que foi a primeira vez que eu olhei para o mundo e falei, olha, que coisa, né? Assim, isso me diz tanto. E, de repente, eu estou vendo coisas aqui que talvez eu pressentisse como criança e não conseguia falar, sabe? Essa noção de um Estado que tritura as pessoas e essa desumanização essas camadas de controle, né? No final das contas, e li, né? E falei, nossa, existe... Ou seja, você já começou por um dos autores mais complexos da história da literatura. Isso, e a minha relação com o livro desde sempre e até hoje é assim, né? Se não for por paixão, se não for por interesse brutal e genuíno, não rola. Eu não leio nada assim, a menos que eu tenha que ler por obrigação, mas qualquer coisa por obrigação é chato, eu preciso estar verdadeiramente interessado naquilo, né? E daí se tornou uma ambição escrever bem, sabe? Assim, o que que esses autores têm? Então, vou dizer aí alguns dos autores que eu amo muito, né? O Vinícius de Moraes eu amo muito, o Carlos Drummond de Andrade, para mim, é o escritor de prosa, né? Não de poesia. É quem está ali no Éden Supremo, sabe? De como assim... O Drummond cronista? O Drummond escritor em geral, né? Assim, cronista também. Você falou, não só o poeta, né? Você falou o Drummond. Isso, é. Mas o Drummond é a pessoa que escreve desse jeito, né? Com frase, sujeito, verbo predicado, ponto no final, parágrafo. Isso, para qualquer lado que ele vá, é tão preciso, é tão bonito, né? Mas teve um momento de despertar para isso, que eu estava na faculdade já, e acho que tinha ambição de fazer alguma coisa com texto, né? Já estava mais ou menos tendo que fazer coisas, trabalhos. A gente fundou uma revista no departamento de história chamada Revista Temporais. Eu estava demonstrando ali algum interesse, né, pela comunicação e a comunicação escrita. E daí meu pai, de novo, né, ele fala assim, olha, se você quer escrever, você precisa ler, né? E a pessoa que, eu acho que é um curso de redação, não falou nesses termos, né? É o... como chama? Agora deu branco. Como que é, Tati, o nome dele? Que eu falo o tempo todo. Hã? Não, não é o Pedro Nava, é antes do Pedro Nava. Nelson Rodrigues? Antes do Nelson Rodrigues. Nelson Rodrigues eu gostava de ler também. Mas é um cronista? Não, um historiador? É um cara de grande porte no... na literatura brasileira. Mas ficcionista ou ensaísta? Ficcionista, o que escreveu Memórias do Cárcere. Graciliano Ramos. Graciliano Ramos. E ele falou assim, olha, lê o Graciliano Ramos, mas esquece o que ele está dizendo. Presta atenção em como ele faz isso. E eu me lembro que ele deu uma dica que foi assim, ó, tenta colocar ou tirar alguma palavra ali e escrever o que ele está falando, a mesma coisa que ele está falando, de um outro jeito. E aquilo me motivou muito, porque eu ficava falando, puxa, é ao mesmo tempo original, né? Ele não usa chavões, ele não usa esses termos meio prontos, que meio que facilitam. Ele usa adjetivo de uma maneira muito cuidadosa, né? Porque adjetivo, às vezes, com frequência, ele meio que facilita as coisas, em vez de você dizer alguma coisa que você quer dizer, você diz que é bonito. Mas bonito é feio, né? Porque bonito é genérico. É lugar comum, muitas vezes. O que é bonito, né? É a cor, é a forma, é a textura, né? É o sentimento. E foi aí que, enfim, esse trajeto de dizer as coisas de uma maneira concisa se tornaram uma meta, uma missão. É uma escola de rigor, né? De precisão, de objetividade, ao mesmo tempo com força literária, o Graciliano, né? Uma coisa... Você sabe, eu posso contar uma anedota aqui, fazer um parênteses? Eu estudo muito um escritor chamado Albert Camus, que é um escritor francês, que escreveu livros muito importantes na literatura francesa e ficou muito, voltou muito a ser lido agora, durante a pandemia, porque ele tem um romance chamado A Peste,
que fala de uma cidade fechada por causa de uma epidemia, e obviamente no contexto da pandemia, esse livro voltou a entrar na lista dos mais vendidos, embora seja um livro de 1947. Bom, por que eu estou falando desse autor? Porque ele foi traduzido, existe uma tradução da editora Record, que é uma tradução da tradutora regular dele no Brasil, mas a José Olímpio publicou uma tradução feita pelo Graciliano Ramos. Oh. E um dia eu me dei ao trabalho. Porque se você pegar a tradução que está aí na Record, que deve estar aqui na biblioteca, uma tradução que se compara com o original francês, o Camus não é um escritor difícil de traduzir, você não nota nenhuma discrepância, não tem nenhum problema. Quando você pega o Graciliano Ramos, você vai comparando o original com o que o Graciliano fez de tradução, ele enxugou o Camus. Ele deu uma enxugada, ele sintetizou, ele cortou muita coisa. Eu imagino o Graciliano, que era um homem ríspido, assim, né, que gostava da precisão e não tinha paciência com retórica, ele falava assim, ele usava um termo assim, esse estilo tá canalha, ele falava que existia o estilo canalha é rebarbativo, excessivo, gorduroso, ele odiava o estilo canalha, e eu acho que ele deve ter achado o estilo do Camus um pouco canalha, porque ele deu umas cortadas boas. O Graciliano era, realmente ali uma escola de precisão, né? De ir ao ponto, ao osso da linguagem. Né? Eu amo isso. É uma ambição pessoal. Como que eu posso dizer o que eu quero dizer da forma mais precisa e sintética possível? Se vale o elogio, seu livro Povo de Deus é um livro que, assim, é uma coisa muito impressionante, porque eu estou acostumado a ler, fiz carreira acadêmica e tal, acostumado a ler teses, ensaios, e mesmo ensaios não acadêmicos, que tem toda uma introdução teórica. Tal. Não, você vai direto ao ponto. Assim, começa já no que é o livro, fala assim, inclusive tem alguns insights, que você destaca os seus insights que vão aparecer depois no desenvolvimento maior dos capítulos, acho que você herdou um pouco essa ideia da precisão e da objetividade e transpôs isso para a página do livro. É curioso, assim, porque a minha relação com a literatura e com a escrita é totalmente emendada com a minha relação com meu pai, né? Porque ele é escritor e é jornalista, tudo que eu publico eu mando para ele ler, ele opina, e para mim é isso, né? Assim, é um estar no mundo, no sentido de que para que eu estou aqui, né? E o que eu gosto de fazer, o que eu sinto que eu faço bem, né? E é isso, é olhar para esse negócio e falar assim, tudo bem, a ideia é boa, mas como que, né? Cadê a elegância disso, né? Cadê a precisão? E eu, assim, é mais do que o que a pessoa diz. Eu não consigo ler alguém que escreve mal, sabe? Alguém que, desse jeito, gorduroso e rápido, eu falo, poxa, mas você não tem vergonha? Você não podia ter trabalhado? E é curioso também porque o escritor favorito do meu pai é o Guimarães Rosa, né? Que é uma pessoa que eu não tenho nenhuma paciência para ler. Eu acho que eu ambiciono num dia, admiro, sabe, o que ele fez. Mas eu falo assim, ai, Guimarães, não podia ter sido assim um pouco mais enxuto? Um pouco mais direto? É engraçado que você falou de dois autores que são mais ou menos contemporâneos, né? O Guimarães Rosa vive um pouco mais e é um pouco mais posterior, mas eles, em grande parte, são contemporâneos e representam uma visão sobre o Brasil profundo, né? O Brasil do interior, o Brasil do Nordeste, do sertão, né? No caso do Guimarães, o sertão mineiro e tal. Mas, de fato, eles são diametralmente opostos, né? É de uma riqueza metafórica, tá, né? Assim, uma poética, estilística, né? Da abundância, da saturação, e o outro é o da ossatura da linguagem mesmo. Engraçado, eu estava no lançamento do Giovanni Martins, como que é o nome do primeiro livro dele, de contos? O Sol na Cabeça. O Sol na Cabeça, é isso. E o Antônio Prata estava fazendo ali ponderações, fazendo isso que você está fazendo aqui agora, né? E ele falou, infelizmente no Brasil, acho que infelizmente sou eu que estou falando, né? Ele falou, no Brasil tem muito mais ambição de ser Guimarães Rosa do que ser Graciliano Ramos, né? E eu concordo com ele, e o Antônio Prata é uma pessoa que eu sinto que faz isso, sabe? Ele escreve com precisão,
com humor, ele pensa no público, ele fala assim, ah, como é que eu ofereço o melhor para qualquer pessoa, né? Como é que eu me faço entender aqui? E é, enfim, é o caminho que eu gostaria que existisse mais, né? Menos esse negócio assim meio... Porque eu tentei ir por esse caminho, sabe? Que é um caminho que, para você, o caminho do Graciliano Ramos, é muito fácil você falar assim, ah, eu vou escrever do meu jeito, eu vou escrever de um jeito doidão, eu vou escrever de uma maneira e eu sou genial, e, né? E, na verdade, o que o Graciliano faz, e outras pessoas que fazem isso bem, é um produto para você chegar depois que você dominou, acho que o leve, né? Assim, o objetivo, o prático, né? É uma coisa que é difícil de fazer. Não é uma coisa para você fazer assim sossegadamente e achar que as pessoas vão te ler, entendeu? E tem também, eu acho que uma forma de se aproximar à realidade, né? Enquanto o Guimarães Rosa se aproxima muito pelo viés também, não apenas da experiência concreta, mas também por um certo imaginário, uma mitologia associada ao universo do jagunço, pensando no Grande Sertão, ao universo do sertanejo, etc. Aquilo tá, ele não está falando só daquela realidade, ele está falando também daquilo que alimenta o imaginário e por se dedicar a esse imaginário, ele absorve muito dessa realidade que escapa da pura objetividade, ao passo que o Graciliano Ramos é um materialista radical, né? Ele é assim, é um cara, é um escritor desencantado que tem uma espécie de abordagem pragmática da realidade. A realidade esse inferno material, esse inferno da pessoa depauperada, esse inferno do flagelo da abstinência de tudo, de palavras, de experiências, de dinheiro, de comida. Então ele fala. São vidas secas, né? O livro dele chama Vidas Secas, essas vidas secas. Você não pode falar de vidas secas, vidas ressecadas pelo sol calcinante e por aquele solo estéril, com uma linguagem adiposa e rebarbativa. Já o Guimarães Rosa, não, ele entra pelo imaginário. Quer dizer, os jagunços são cavaleiros medievais, em alguma medida. Então, eu acho que também o que determina a linguagem nos grandes escritores é, de certa maneira, a harmonia, a consequência, a maneira como ele encontra a linguagem certa para a maneira como ele quer recortar a realidade. Se você recorta a realidade dentro de uma realidade mítico-religiosa, alimentada pelo imaginário, a linguagem pode ser uma linguagem que transita pelo insondável, pelo imaginário também. Ao passo que, se você tem uma abordagem que você quer ir no cerne de uma realidade crua, sem nenhum tipo de recobrimento de imaginário, você tem que ter uma linguagem seca, né? Vidas secas requer uma linguagem seca, igualmente seca, né? Eu não tenho essa secura dele, não tenho... Não é para mim. Agora, eu tenho pressa, sabe? Então, a pressa é... Como que eu falo isso, né? Isso daqui está escrito de uma maneira apressada, eu não pensei suficiente sobre essa frase, eu estou, enfim, usando aí... Cortando caminhos, entendeu? Então, eu me lembro, por exemplo, desses livros, o On the Road, o Pé na Estrada, acho que traduzido, né? É um livro que eu gosto desse tipo, sabe? Assim, que tem uma linguagem, ou seja, ele presta atenção na estética tanto quanto na história, na fala, né? Mas não parece demais, é aquilo que deveria ser para aquela experiência que ele está contando, para aquela história que ele está tentando. Mas não é assim para usar como uma maneira de escrever, enfim, tem mais a ver com a sua personalidade, com seu, sei lá, a sua autopercepção como um gênio incompreendido, sabe? É essa história. Eu me lembro uma vez falando
de alguém falando, acho que quando Matrix ganhou o Oscar por efeitos especiais, alguém falou assim, poxa, é isso, né? O efeito especial, ele precisa vir para compor o filme. Ele não é o filme. Não é a finalidade em si, né? É, e daí você vê um monte de filmes que é assim, nossa, que bonito, que interessante, que incrível. Mas onde que aquilo dali catapulta ou impulsiona a história para aquilo que ela pode ser? E o Matrix é o exemplo, o Matrix 1, né? É o exemplo perfeito disso. O que tem ali de efeito, e são efeitos incríveis, eles são para ajudar o autor a contar aquela história. Perfeito. Bom, estamos falando aqui de quase um encontro de teoria literária aqui. Vamos retomar um pouquinho a sua trajetória. Você fez faculdade, você falou, você fez história? Fiz história aqui na USP. E daí como é que você se tornou... Você fez pós em antropologia? Não, foi um, assim, é um caminho muito cheio de voltas e curvas. É, eu fui fazer história muito sem querer, assim. Eu não sabia o que eu queria fazer. Eu tinha mais aptidão para as exatas e a história acabou sendo meio que um lugar confortável, né? Eu cumpro a obrigação social de estudar alguma coisa, ao mesmo tempo eu tenho a diversão que eu acreditava que você devia ter naquela idade, né? Assim, a liberdade, as possibilidades, a experimentação. Mas não queria, não era aquilo, né? O interesse era mesmo... O que eu fiz espontaneamente ali foi um programa de rádio, na Rádio USP, chamado Planeta Som, sobre música étnica, e já meio que apontando o interesse pela etnografia, por outros mundos, outras culturas, né? E uma revista, que é a revista Temporais, que também não era exatamente uma revista para historiadores ou de historiadores, né? Ela tinha uma relação também com a linguagem, né? Mas era a comunicação acima de tudo. E daí, quando aconteceu a internet na minha vida... Aquilo, eu não precisava escolher ou pensar, né? Era aquilo, né? Era essa possibilidade, muito além do banal do jornalismo, por exemplo, né? O jornalismo, ele, muitas vezes, é muito pessoal o que eu vou dizer, né? Mas ele tenta a ser recorrente, a ser formulaico, não sei, assim, ele repete fórmulas, né? Você fala, ah, mas para que eu vou ler aquilo? E convivendo um pouco... no ambiente do jornalismo, por conta dessa, né, da convivência com meu pai, eventualmente indo para a redação, etc., eu vi aquilo, né, e colegas, amigos também, eu vou fazer entrevista com o Manuel, deixa eu dar um Google no Manuel aqui para ver o que já perguntaram antes, e daí, sabe assim, não tem um interesse genuíno, tem, eu vou cumprir aqui a minha função e vou fazer desse jeito. E um dia, eu já usava a internet há muito tempo e já tinha conseguido me posicionar dentro da indústria, né, como jornalista, e daí eu vi um ambiente parecido com esse, de um bate-papo com celebridade, né? E, de repente, não tinha a pessoa dando Google para fazer as perguntas. Tinham pessoas do mundo todo, ou de muitos lugares, era um cantor sertanejo, uma coisa assim, né, que eu nunca tinha ouvido falar, e daí tinha um sujeito que vira e fala assim, eu estive no seu primeiro show, você tinha 15 anos, e aquilo tem um impacto naquela pessoa, e eu vi isso acontecer, porque depois eu passei a fazer isso, né, eu me direcionei para essa área na internet e fiz isso. Alguns anos, né? Assim, essa beleza de você trazer as pessoas que têm a intenção de estar aqui, né? Ter a intenção de participar de uma conversa com um cara que é antropólogo, historiador, escreveu sobre o evangelho, sabe? Assim, é genuíno, é verdadeiro. E aquilo gerava um conteúdo tão legítimo, tão vindo do interesse verdadeiro daquela pessoa, que a conversa sempre era incrível, né? Então, essa foi a minha primeira profissão. E daí a gente já chega no... Só para a gente situar no tempo, em que época foi isso? Que você trabalhou na Rádio USP? Tá, eu entrei no Departamento de História em 1990. A Rádio USP foi entre 90 e 94, foi o período que eu estava lá, né? Então eu matei, desculpem aqui a indiscrição, mas é que quando a gente se reencontrou, a gente ficou pensando, então é a gente se encontra mesmo. Há 30 anos 30 mesmo. 30 anos mesmo. Eu trabalhava na editora da USP e depois no jornal da USP. Isso, foi lá exatamente. Que a gente se encontrou. A gente estava querendo descobrir de onde a gente se conhecia.
E era, mas, e ele falou 30 anos, eu falei, não, 30 anos é exagero. EDUSP. Eu trabalhava na EDUSP e você trabalhava com o Marcelo. Não, eu trabalhava, era a Lígia Trigo, que era a diretora. A Lígia, né? Trigo, exatamente. Isso, é. Foi aí. Né? Desculpem os parentes pessoal aqui, mas a gente estava com um enigma de onde a gente tinha se conhecido. Foi na USP. Eu estava procurando, eu achava que era a secretaria, porque era a Secretaria de Cultura, né? E trabalhando com o Zé Luiz Goldfarb, livros, e eu fiz essa conexão. Acho que a gente se encontrou com o Zé Luiz também. Mas aí eu acho que daí os encontros passam a ser mais. Esporádicos, mas ao mesmo tempo regulares, né? De eu alguma maneira. Eu fiz com o Zé Luiz aquele Leia Livro, que tinha programa de rádio também. Aí a gente passou a se encontrar, mas a gente se conheceu na USP. Isso é por volta, então, de 90, 94, que você fez você fez a sua formação e teve, vamos dizer, esse contraponto jornalístico na sua trajetória. Isso. Daí, do 94, eu fui dar aula de história. E buscando caminhos para entrar na internet. Já usava internet desde a USP, né? A USP foi o primeiro hub em que se usava internet, uma internet pré-web, era uma internet só de texto, né? Com muita troca de mensagem, grupos de conversa. E fui mandando currículo e buscando como é que eu me encaixo, né? Eu quero fazer esse negócio. Isso começou em 97, foi quando eu comecei a trabalhar profissionalmente nesse campo, né? E é numa empresa chamada Star Media, que hoje não significa nada para ninguém, mas que já fez propaganda no horário nobre do Jornal Nacional, aquele primeiro boom da internet, né? Foi meu primeiro empregador. E isso, e daí de 97 até 2007, eu trabalhei nessa indústria. Foram 14 anos na indústria da internet. E em 2010 eu fiz o meu último trabalho. 2007 saiu Conectado, que é um livro anterior a esse, que é um livro sobre mídias sociais, publicado pela Zahara, um livro que eu tenho um imenso orgulho de ter feito também. Mande um exemplar aqui para a biblioteca, porque está faltando aí na sua bibliografia. É isso. O Conectado, ele tem uma história curiosa. Primeiro porque ele vai na mesma toada, e isso junta com aquilo que eu falei bem no comecinho do Stephen King, né? A minha questão sempre foi muito mais escrever do que o assunto, né? O Conectado, ele foi um livro, foi bem publicado, inclusive, foi publicado pela Zahar em 2007, e ele era uma tentativa de popularizar alguma coisa que eu tinha aprendido durante os meus primeiros 8 anos trabalhando na internet, que foi nos Estados Unidos, né? E aprendi um monte de coisa, mas não é jornalismo, o que é jornalismo, onde que entra o que é tecnológico, né? O que é essa história das pessoas fazendo, independente do jornalista, né? Não tem ali o cara que escreve, é todo mundo escrevendo, estilo Wikipedia, estilo Instagram hoje, né? Todo mundo de alguma forma se comunica. Então foi um esforço para explicar isso. Da mesma forma como o Povo de Deus, é um esforço para falar sobre o cristianismo evangélico no país, né? E ele tem até uma transição boa, porque o Conectado é um livro, é um ensaio, né? Ele não é científico, ele não foi resultado de uma pesquisa. Daí vem o Mídias Sociais no Brasil Emergente, que é um livro que junta as duas coisas já, é um livro sobre tecnologia e é um livro acadêmico, é o meu doutorado. E o Povo de Deus é o que veio depois, a partir do rescaldo da pesquisa do doutorado. Como é que surge o Mídias Sociais no Brasil Emergente? Em que momento você começou a fazer a pesquisa? Onde você fez a pesquisa? Qual era a sua preocupação ao fazer essa pesquisa? E eu, antes de você responder, quero só dar um recado. Quem está presente aqui na Biblioteca Parque Vila Lobos pode fazer perguntas no microfone que nós temos aqui. Temos um pedestal com microfone. Eu peço só que a pergunta seja feita no microfone, porque nós precisamos transmitir para quem está pelo Facebook e também deixar registrado no vídeo que fica disponível depois no site da biblioteca. E quem nos acompanha pelo Facebook pode mandar a pergunta pelo Facebook, que a produção me passa aqui. Vamos, quando alguém tiver perguntas, depois me acena para mim, se estiver aqui presente, e vai aqui no microfone. Deixa eu só lhe responder essa pergunta, eu já passo a palavra para você. Tá bom.
o doutorado, ele é o resultado de, sei lá, acho que do mundo místico. Acho que não à toa acabei escrevendo sobre cristianismo, porque as portas foram se abrindo de uma maneira muito mágica. Na verdade, eu e a Thaís fomos para a Inglaterra para eu fazer o mestrado, ela estava fazendo o mestrado também. Ele aconteceu de uma maneira pouco convencional, porque a gente não teve bolsa e, enfim, eu com a ajuda de um amigo, elaborei uma proposta e fui batendo de porta em porta em empresa falando: você me dá o tema e eu faço o mestrado, daí eu te dou o resultado, né? E deu certo. A gente conseguiu viver um ano em Londres graças a isso, né? Pagando a universidade, vivendo de uma maneira muito modesta, mas bicicleta e comida feita em casa. Mas daí, no final do mestrado, o meu orientador, que é o professor Daniel Miller, falou: olha, eu estou aqui me inscrevendo para um financiamento de pesquisa, interessaria você fazer o doutorado? E ele é um acadêmico que eu admiro muito, inclusive nessa linha graciliano-ramiana, né? No sentido de, acho que dessa antropologia inglesa, mais para o pragmático do que para o Guimarães Rosa, né? A gente está falando o quê? Para que a gente está fazendo isso, né? Enfim, tudo muito às claras, né? Eu topei e saiu o dinheiro para fazer uma pesquisa grande, uma pesquisa que envolveu 9 pesquisadores do mundo todo, né? As pessoas foram para 8 países diferentes, 2 foram para a China, né? E eu vim para o Brasil. Daí a ideia inicial era ir para um lugar distante, né? Até isso que não deixou. Eu queria ir para o Tocantins, eu queria assim aproveitar essa oportunidade para ir para o Brasil mesmo, né? Assim, ir para um lugar que eu nunca poderia ter ido e passar muito tempo. E a gente acabou indo, né? A gente foi para o Brasil mesmo, né? Porque a gente negociou, a Thaís estava fazendo mestrado também, e eu fui para um bairro a 100 quilômetros de Salvador, no limite da Grande Salvador, no limite entre o rural e o urbano. Enfim, o interesse dessa pesquisa era entender como as pessoas usam e quais as consequências do uso da internet. Esse é o assunto. Me orgulho. Isso foi feito em que época, mais ou menos? Começou em 2013 e, para mim, terminou em 2018. Uhum. O processo todo, né? O projeto em si demorou mais tempo, mas o meu doutorado foi nesse período. E daí a gente foi para esse lugar, porque eu tenho família em Salvador e é uma cidade grande, a Thaís ia poder continuar fazendo mestrado, enfim, estava relativamente perto tinha uma rede de segurança, não era uma coisa muito radical. Mas, Manuel, daí aconteceu um milagre, porque eu caí naquilo que está na cara da gente o tempo todo, que é a periferia, né? Ou seja, se você vê uma foto de satélite de São Paulo, você localiza a periferia pela cor, né? Tudo que não tem verde é periferia, tudo que tem cor de tijolo, vermelho, né? É muito impressionante. Está muito perto e, ao mesmo tempo, é o mais longe de tudo. Ou seja, a gente acabou indo para o Brasil, né? Ou seja, se a gente está falando de livro, né? Segundo o INAF, 12% dos brasileiros conseguem ler livros, né? Então, eu entendo que nós somos um Brasil invertido. Tudo que vale para a gente não vale para todo mundo, né? Saúde privada, transporte privado, educação privada, todas as proteções, seguro de saúde privado, né? Acho que eu já falei isso. E a gente, a Thaís e eu, tivemos a oportunidade, quando eu pisei ali no bairro, eu falei: estou no Brasil, cheguei ao Brasil, né? 40 anos vivendo aqui, né, e viajando para outros países, mas nunca tinha estado aqui, né? É interessante o que você está falando, porque o Brasil se urbanizou aceleradamente a partir dos anos 60, 70. Só que assim, a gente continua dividindo o país entre zona rural e uma zona urbana, que é essa aqui.
Exatamente. É o centro de São Paulo. Só que a maior parte das pessoas na zona urbana não está no centro da cidade, está na periferia, no subúrbio. Ou seja, quando você fala o Brasil é o subúrbio das grandes cidades ou das cidades, isso realmente atinge o cerne da questão, né? Você tem uma população urbanizada, mas suburbanizada. Isso, exatamente. Então, o que, que é esse lugar? E é o lugar que, sei lá, você pega um carro em qualquer cidade grande, em 20 minutos, meia hora, você está num lugar exatamente assim. Então, são terrenos que vão sendo ocupados gradativamente de maneira informal, né? Terrenos completamente ocupados, não tem história de jardim, não tem história de grama, né? Terrenos que nascem como uma casa inicial por um módulo familiar, que vai crescendo para cima ou para os lados. Essas construções novas geralmente estão sempre em construção, então você sempre vê tijolo exposto, você nunca tem... É raro você chegar ao negócio final, porque está sempre ali na iminência de fazer um algo mais, porque aquilo dali ou é a residência futura de um filho, de um parente, ou é a sua aposentadoria, porque você aluga e vive daquilo dali, né? Aposentadoria do pobre dentro dessa lógica. Não tem hospital, o hospital mais próximo era 90 quilômetros, e ninguém, assim, pouca gente tinha carro. Assim, o carro é quando você prosperou mesmo, você tem um carro de passeio, né, um carro próprio para você usar ocasionalmente, né? Não tinha agência de correio, não tinha agência bancária, a polícia estava muito mais ali para conter o crime do que para proteger as pessoas, né? As pessoas estavam simplesmente entre o crime e a polícia, uma presença muito misturada e complexa e confusa e problemática entre polícia, crime, governo, e eu não estou falando assim dessas grandes estratégias de corrupção, estou falando assim, o supermercado fica na frente do posto policial foi doado, o espaço foi doado pelo dono do supermercado, por conta disso os policiais trabalham no supermercado também e usam a força policial para pegar o dinheiro do supermercado para levar para o banco, sabe assim, a terra que vai ser invadida, ela tem um certo apoio da polícia, porque a polícia também individualmente vai ter acesso a alguns terrenos, percebe, está tudo trançado, é uma informalidade em todos os sentidos. A venda de comida é feita de uma maneira totalmente informal, comida no chão, carne exposta, enfim. E esse é o Brasil. É nesse país, você percebe como ele é uma realidade invertida da nossa? Né? Ou seja, para mim se tornou uma coisa muito difícil, e eu acho que eu sou repetitivo até nisso, falar esquerda progressista, porque eu sinto que a esquerda progressista fala de coisas que ela não conhece, sabe? E fala com um certo romantismo, muito egóico, num certo sentido, sabe? Muito narcisista, falando, não, o pobre, a esquerda, etc. E não, sabe? E eu falo assim com respeito, porque para mim custou uma coincidência, que foi fazer o doutorado e ter o doutorado, senão eu não teria feito isso também, sabe? Mas a gente está longe desse outro país, né? Visceralmente longe. Tem uma presunção de conhecer as coisas que não se conhece, na verdade. Isso, assim, né? É uma esquerda mais da bandeira, sabe? Assim, olha, que é legal ser de esquerda, é bonito ser de esquerda. Mas, engraçado, né? Outro dia eu estava andando num motorista de aplicativo, e estava falando, a gente estava andando por Alphaville e eu fiz uma piada ali sobre o tamanho das casas, né? E ele falou, não, é bacana. Então, assim, o pobre não tem um problema com a riqueza, sabe? O pobre fala assim, né, que legal, eu quero ter isso também. Entendeu? Como é que dizia aquele... Hã? Joãozinho 30. Nossa. Saul, nosso diretor, ele é o meu ponto eletrônico aqui, né? Ele fala as coisas que me faltam, porque ele é um grande conhecedor de todas as matérias que nós abordamos aqui. O Saul, que está atrás das câmeras, mas está aqui na frente, representado por mim, que repito as coisas que ele fala quando eu tenho lacunas de memória, lapsos. Joãozinho 30 dizia que quem gosta, que
pobre gosta de riqueza, quem gosta de pobreza é intelectual. Ele falava isso. Mas gosta, assim, do ponto de vista ideal, assim, ninguém... Idealiza, é, né? Ideal. Bom, vamos falar do Brasil real. Vamos. A sua abordagem desse Brasil real foi pela lente, pelo viés do uso das mídias sociais. Né? E aí você falou, analisou como eles usavam e o efeito disso na vida dessas populações. O que você levantou aí? Então, é curioso, né? Porque hoje a gente vê todo mundo com os telefones na mão, rico, pobre, branco, preto, tudo que tem no meio, né? E parece que isso é óbvio, né? Óbvio. Da mesma forma como parece que para a gente é óbvio usar o computador. E você, muitas vezes, nunca viu a cara de uma pessoa que não foi alfabetizada olhando para esse negócio, sabe? Primeiro que ela não... É isso, assim, é um conhecimento do corpo, né? Ou seja, o corpo como uma ferramenta de interação entre o seu cérebro e as coisas do mundo, que para você tá, o termo que se usa hoje é naturalizado, né? Um termo que inclusive vem das ciências sociais, e você não consegue perceber como isso não existe no mundo dessa outra pessoa. Então você apresentar um teclado e um mouse para alguém que não foi alfabetizado, você está mostrando ali um negócio totalmente alienígena, estranho e até assustador. Então, não é óbvio que o Brasil emergente, o Brasil pobre, tenha se envolvido com isso. E esse é o assunto da pesquisa, né? Por que você, tendo menos dinheiro do que o resto da sociedade e menos escolaridade, por que você vai abraçar um negócio desse, né? O que te fascina e te encanta nesse produto e nesses serviços, a ponto de você encontrar o dinheiro que você não tem e ir atrás da escolaridade que você não tem para fazer para usar. Tem uma, já respondendo, né, para quem não quiser ler o livro, né, tem um aspecto muito pragmático, né, a internet é barata. E a gente está falando de brasileiros, principalmente de brasileiros de origem do sertão, do Nordeste, essas pessoas que foram muito afetadas. Essa urbanização que você falou, ela é consequência desse processo que durou décadas no Brasil de não chover no sertão, e essas pessoas, para sobreviver, foram para cidades, não só do sul, mas principalmente do sul e do sudeste. E ao mesmo tempo, são populações que historicamente dependeram muito dos vínculos familiares para sobreviver, né? Então a internet é, num primeiro momento, um facilitador tremendo. No lugar onde a gente morou, tinha ainda, estava morto, mas estava presente ali, um telefone público. E eu ouvi várias histórias do sábado nesse telefone público, que a fila virava esquina. O que eram essas pessoas? Eram as pessoas que tinham saído dessas zonas rurais e tinham parentes que estavam em outros lugares. Então a gente estava em Salvador, então tinha pessoa que estava em Fortaleza, tinha pessoa que estava em Manaus, tinha pessoa que estava em Porto Alegre, né? E iam lá com um monte de ficha para falar com a mãe, falar com o pai, falar com o tio, falar com o primo, né? E manter esse contato, que acontecia de muitas formas, é inclusive uma coisa estudada, teorizada, essa maneira como essas famílias trabalhadoras nordestinas, analfabetas, se mantiveram próximas umas das outras. E a internet, então, facilita isso de uma maneira incrível. Quando você fez essa pesquisa, o pessoal tinha smartphone? Tinha. Já estava... Eu não me lembro quando surgiu o smartphone, exatamente, mas, enfim, eu lembro todas as fases do celular, mas não me lembro quando. Isso, então, já tinham. Tinha, e a gente, coincidentemente ou não, né, a gente estava lá no momento em que o fone virou smart, né, para essa população, né, porque não era... Eles tinham, quando a gente chegou, aqueles tijolões da Nokia, que tinha o teclado físico, né, não era o teclado de monitor, e que servia fundamentalmente para mostrar prestígio, olha que bacana que eu sou pelo tamanho do telefone que eu tenho, para tirar foto e para tocar música. Não tinha o propósito da internet, do Facebook na época, o Orkut já tinha passado, né? Isso tudo aconteceu quando duas forças espetaculares se chocaram. Uma é a força do Android, um sistema operacional que é aberto, né, que
facilitou muito que o telefone fosse feito por 1 milhão de fabricantes diferentes e o preço baixou, mantendo uma compatibilidade com o resto desse ecossistema Android. E o outro foi o WhatsApp. O WhatsApp que se tornou aquilo tão profundamente necessário, e necessário do ponto de vista da comunicação, porque ele permitia uma comunicação oral, que ele se tornou ali um telefone que baixou de, sei lá, 600 para 350, comprado em vezes, e dando a possibilidade de você conversar com todas as pessoas que você conhece por voz, não só ligando ao vivo, mas o áudio mandado. Aquilo fez com que, quando a gente chegou lá em março de 2013, ninguém usava smartphone. Entre novembro de 2013 e março de 2014, não tinha uma pessoa que não usasse, inclusive pessoas analfabetas. E agora você aponta uma coisa também, que é o prestígio do computador como símbolo de status, né? Isso. Você está falando assim, uma população que, ao mesmo tempo, tinha a surpresa de lidar com uma tecnologia que era totalmente estranha ao seu universo, mas que, pelo fato de que significava uma forma de emancipação e contato com o resto do mundo, acabou sendo também tendo um símbolo de status dentro da comunidade. Não é totalmente. Isso? Então, de um lado, essa adoção dessas tecnologias de comunicação tem a ver com o quanto você consegue falar com a sua família. Isso em vários níveis, né? Principalmente, eu diria, mãe e filho, que é uma das primeiras gerações no Brasil popular em que a mãe e o filho não coabitam durante a maior parte do dia, porque o trabalho passou a acontecer fora do lugar onde você mora. No caso da gente, era uma região turística, então as mães eram faxineiras, eram copeiras, eram cozinheiras, e o filho ficava longe. E não tinha o contraturno escolar, não tinha nada para fazer. Então, onde esse filho estava? O WhatsApp permitia que você falasse com ele a qualquer momento. Até essa conexão com quem está longe. Mas, além disso, você disse tudo, né? Acho que numa perspectiva, sei lá, muito sociológica, é quem eu sou no planeta. Quem eu sou no mundo? Eu sou o ignorante. Eu sou a pessoa que não sabe. Eu sou a pessoa que não lê e não escreve. E esse aparelho, simbolicamente, esse prestígio que você está vendo, não é um prestígio porque ele custa caro, também porque ele custa caro, mas porque ele sugere um conhecimento que você de fato tem. Né? Talvez não tão grande quanto quem te observa imagina. Mas você fez um esforço para decodificar maneiras de comunicação aqui que te colocam num... E isso conecta bem com o tema da religião, porque eu acho que o protestantismo faz muito isso, né? Você deixa de ter o estigma do pobre, você é quem você quiser, entendeu? Você, a partir do batismo, ganha uma cidadania de... Eu não preciso ser bandido ou ser trabalhador, eu posso ser um escritor, eu posso ser um psicólogo, eu posso ter uma profissão, entendeu? É um elemento assim, de equalização social, de alguma maneira, de pessoas que se sentem subalternas e que se veem incluídas dentro de uma comunidade maior da qual antes elas não pertenciam. Né? Principalmente entre elas mesmas, né? Que é o que vale. Ou seja... Agora, uma coisa interessante que você... você nota que assim, a nossa associação imediata com redes sociais hoje em dia... São as grandes discussões em que a gente fala, discute questão de esquerda, direita, leis, impeachment supremo, Tribunal Federal, investigações, Lava Jato, quem é, né, quer dizer, essa radicalização política. Isso aí faz parte, nós associamos isso às redes sociais. A discussão sobre liberalização do aborto ou não, das drogas ou não, a questão do casamento homoafetivo, tudo isso está na ordem do dia para nós e parece que assim, é o centro das redes sociais. E para quem atua nas redes sociais, nos grandes centros urbanos, mas está no centro desses centros urbanos, né, com perdão da redundância, as pessoas têm assim, uma espécie de compulsão a se manifestar politicamente, a se posicionar, dar opinião sobre tudo. Então, acontece aí, enfim, os ataques do Hamas contra Israel, todo mundo tem opinião formada, etc. Então, o que você constata aqui é que essa preocupação nessa população não é assim tão frontal. As questões de costume são predominantes. Né? Excelente pergunta.
houve, durante o período em que a gente fazia, estava fazendo pesquisa em campo, vivendo, né? Não foi uma pesquisa que a gente ia e voltava. Uma casa, no mesmo bairro, com compras nos mesmos lugares, enfim, amigos ali, né? Vocês se integraram à comunidade como, lá, àquele povoado. É como é a maneira como os antropólogos classicamente fazem pesquisa, né? Nessa época teve aquele momento das jornadas de junho e julho, aquele momento em que milhares de pessoas foram para a rua e protestar, etc. E foi espetacular estar estudando naquele momento a internet, porque era o objetivo, né? Não era uma coisa que eu poderia deixar de ver, eu tinha que ver. E daí a Thaís estava em São Paulo ainda, e no nosso círculo todo mundo falava sobre isso, não sei se você lembra, né, nesse momento. O Facebook, todo mundo dando opinião sobre política e articulando, e vamos para manifestação, um lugar tal, etc. Era, enfim, o país literalmente parou para aquilo acontecer. Mas daí eu abri a janela, aqui não parou. E foi muito educativo ver essa dissonância, né? Entre, porque ali, como que essas jornadas eram discutidas ali? O ônibus não está chegando no tempo, sabe? E, ao mesmo tempo, eu não sei quais eram, não sei se era na Espanha que estava acontecendo uma coisa parecida, ou a Primavera Árabe, né? Ou o Occupy Wall Street, enfim, um desses. E aquilo, eventualmente, começou a aparecer no jornal, e eu não sentia que aquilo gerava um interesse diferente porque estava acontecendo no Brasil. Era uma coisa assim, meio que, quem são esses, sei lá, por que essas pessoas estão aí? Por que elas estão ali no centro? Por que elas estão fazendo essa bagunça, né? Político não presta, não tem que dar, sabe? É curioso isso. É uma dissonância, você usou uma palavra que eu acho que expressa bem isso, né? É a dissonância entre o Brasil que a gente acha que é o real e o Brasil real no qual você estava vivendo nesse momento. Exatamente. Para a gente finalizar esse não é que necessariamente a gente precise finalizar, mas assim, só para dar conta de um outro aspecto, você fez a pesquisa entre 2013 e 2014, e você publica o livro em 2018. Qual? O Redes Sociais. O Redes Sociais, 2017 em inglês, 2018 aqui pela Edu. Aqui em português. Entre 2013, que é quando acontecem as tais jornadas de junho, né, que vão até 2014, na época da Copa, e 2018, quando o livro sai no Brasil, e que é o ano que mobilizou muito as redes sociais por causa da campanha política, que acabou levando o Bolsonaro ao poder... você notou, não sei até que ponto você, tendo saído de lá em 2014, você pôde retornar e notar, mas você notou algum tipo de diferença do uso da rede social nesse espaço urbano e antropológico que você estava trabalhando? Muito, muito. Principalmente porque eu passei a acompanhar o tema do cristianismo, né? E mantendo muito contato com nossos amigos, moradores ali do bairro, e percebendo como essa rede, associada a redes evangélicas, se tornaram meios para disseminar, notícias muitas vezes falsas, muitas vezes distorcidas, relacionadas ao tema das pautas morais, né? Aborto, feminismo, etc. Né? Ou seja, passou a haver um engajamento maior nas redes sociais por parte desse Brasil real, chamemos assim, esse Brasil suburbano, mas que se deu através da participação, um engajamento através da ótica da religião, é isso? Então, onde eu acompanhei, era isso. Eu imagino que em outros espaços, eu não acompanhei pessoas que estavam fora da religião. Eu só acompanho... Né, isso se tornou um assunto importante, mas ali sim. Agora, é verdade que a igreja, ela é um centro cívico, uhum, e ela está ligada a outros centros cívicos. Então, é muito diferente. O espaço do pobre de socialização costumava ser o cabeleireiro e o bar, né, lugares em que você habitava, contava
contava piada, contava mentira, dava risada, etc., né? Só que esses lugares não são interligados. As igrejas são interligadas. Agora, quando você começou a escrever sobre o Brasil emergente, sobre as mídias sociais do Brasil emergente, vamos dizer, a presença da religião já era tão forte como você observou e traduziu depois no Povo de Deus? Totalmente. Já era. Não, é muito impressionante. É muito impressionante. Ou seja, quando você chegou lá, assim, eles não estavam tão engajados em questões políticas nacionais, mas eles já estavam muito ligados à religiosidade. É muito impressionante, Manuel. Assim, em 1970, quando eu nasci, tinha 6% de evangélicos, segundo o censo. Hoje, de cada 3 brasileiros, um é evangélico. É mais de 30%. E não saiu ainda o censo novo. Esse é um dado estimado por uma pesquisa do Datafolha de 2019. É o dado mais próximo que a gente tem. Não saiu o censo da religião ainda, né? Então, cresceu de uma maneira assustadoramente veloz. Então, no lugar onde a gente mora, aqui no Centro Expandido de São Paulo, eu conheço, sei lá, 5, 8 igrejas num raio de 5 quilômetros, igrejas evangélicas, né? 5 quilômetros de distância. No lugar onde a gente morou, tinham mais de 80. 80. Tinha uma igreja católica, 9 terreiros de candomblé e 80 igrejas. Percebe? De todos os tipos. Desde a igreja que o IBGE chama de pentecostal, sem denominação conhecida, até esses grandes, essas grandes instituições, né? Assembleia de Deus, Universal, Deus é Amor, e as tradições históricas, né? Batista, presbiteriana, metodista, estava tudo ali, né? Até as que não se consideram exatamente evangélicos, mas são da tradição evangélica, se você pensar sociologicamente, que as pessoas que fundaram vieram do cristianismo evangélico, bebem dessa fonte, né? Tipo, Testemunhas de Jeová, Adventistas, etc. Estava tudo ali, né? Então é isso, é um Brasil invertido, porque a gente não percebe isso e despreza esse fenômeno, sabe? Como uma coisa medíocre, de baixa qualidade. Eu digo, entendendo, né? Como um preconceito de classe. Porque você não pode dizer que a pessoa é ruim porque ela é pobre, você diz que ela é ruim porque ela é evangélica. Bom, aí a gente já está em pleno livro Povo de Deus. Povo de Deus, que a gente vai abordar agora. A gente tem uma pergunta aqui na plateia. Por favor, no microfone. Muito bom dia. Para mim é um prazer estar aqui assimilando mais conhecimento, porque isso fortalece a gente e tem uma visão maior de mundo, né? Eu ouvi pelo autor que o prazer é importante, não é? Por isso que fez o senhor ler, escrever muitas coisas, né? E abrir a mentalidade para se fortalecer. Vocês falaram de dois escritores que eu particularmente adoro, que é o Graciliano Ramos, li Vidas Secas, e eu sou de Recife, eu sou pernambucano. Está enraizado em mim o Nordeste, de uma certa forma, né? E João Guimarães Rosa, que para mim foi um idealizador. Ele, com Diadorim e Riboaldo, né, fez uma mulher mostrar que ela é capaz de tudo, né? Numa coraça de homem, mas mostrou que era grande. Então, eu sempre admirei João Guimarães Rosas por isso. Sempre teve uma visão além daquilo que ele escrevia. Então, adoro ele. Vou fazer uma pergunta baseada num programa que eu admirava muito, né, do Abu Janra, chamado Provocações, né, na Rádio Televisão Cultura, né? Sou fã do cara, né? Gosto muito dele. E o senhor tem 2 livros, não é isso? Sobre mídias sociais, né? Esse aí que o senhor está falando, e O Povo de Deus, a religiosidade de um povo e essa tecnologia que está aí presente mediante nós sobre... Muita coisa se sabe através do pai do Google, que se chama Google. Hoje em dia, você
mesmo sem você não ter muita noção das coisas, você busca nesse dicionário e ele te informa e você cria e você faz. Você particularmente sabe. A pergunta é, o que te fez você misturar uma coisa tão avançada com uma coisa muito particular de cada indivíduo, de uma geração, porque eu tenho 54 anos e eu acompanhei a geração que era minha, que era dos meus avós, e que hoje em dia eu participo dessa inovação assim. Qual foi a solução resultada de você encarar um mundo religioso de uma tecnologia que está avançada, e qual foi esse parâmetro para dar uma solução que é realista para o mundo atual ou não, devido esse acúmulo de várias religiosidades que a gente tem, várias etnias, né, e de vários pensamentos que a gente tem, assim, acoplados a um Deus que às vezes a gente acha que é de uma forma ou é de outra, com relação à mídia, assim. Beleza, obrigado. Obrigado. Eu acho que é a continuidade entre isso, né? É interessante, né? Você vai, o que você estava falando, assim, ele vai investigar as redes sociais ou as mídias sociais num Brasil suburbano e descobre que elas estão intrinsecamente ligadas a um outro tema que vai aparecer no Povo de Deus, né? De fato, parecem dois universos meio contrastantes, né? Um da hiperconexão globalizada e outro universo da religiosidade, que é uma coisa ancestral, né? Então, eu não fui para lá para escrever sobre religião. Eu não tenho interesse particular sobre esse assunto. Nunca escrevi, nunca pesquisei. O que me levou para o tema da religião foi o real, né? Você está num lugar, no Brasil popular, praticamente não tem pessoas que se dizem ateus, né? Todo mundo crê de alguma forma, ou diz que crê de alguma forma, mesmo não frequentando igrejas, né? E vendo, eu acho que pressentindo, num certo sentido, o potencial de problema que isso causaria, o que causaria não ter contato com essas pessoas por conta da religiosidade, que é uma coisa que, para o centro expandido, é uma coisa que é brega, é antiga, é manipuladora, é primitiva, né? E, no entanto, é essencialmente importante para, enfim, todos os brasileiros que, enfim, principalmente os brasileiros que não têm acesso à universidade, ou seja, quase todo mundo, né? Bom, mas o seu livro, Juliano, aí vamos. Eu queria só fazer uma observação, que esse livro tem uma apresentação de uma personagem muito ilustre na cultura brasileira, que é ninguém menos do que Caetano Veloso, né? Que, né, o Caetano Veloso escreveu a apresentação. Se você quiser, você pode comentar por quê. Acho que o fato de você ter feito a pesquisa na Bahia já é um indício do motivo pelo qual o Caetano gostou, apreciou e apresentou o seu trabalho. De qualquer maneira, você aborda a questão da religiosidade evangélica no Brasil, do cristianismo evangélico, sob vários aspectos. Você parte das noções fundamentais, fala sobre o preconceito de classe, fala sobre como a mídia, a grande mídia, trata os evangélicos e como eles aparecem numa mídia que é associada aos evangélicos, como os canais de televisão ligados aos evangélicos. Você fala sobre o motivo pelo qual elas se disseminam, inclusive sobre aspectos até que não parecem óbvias. Assim, então, você falou uma coisa, né? Assim, ó, o Brasil estava na nossa cara, a gente não vê.
Você também falou uma coisa assim, que está na cara de todo mundo e ninguém vê, né? A Igreja Católica, para formar um padre, ela, a Igreja Católica, romana sobretudo, ela é um empreendimento paquidérmico, burocrático, né? Assim, lembra as antigas estatais ou, enfim, as empresas do mundo comunista, né? Porque hierarquizadas, lenta, ascensão lenta. O evangélico não, a formação é instantânea, você não precisa passar pelo seminário para chegar, para ser de, sei lá, diácono, um padre, o chefe da paróquia, não sei o que, não tem que passar pela hierarquia e pelas várias instâncias de aprovação de uma ascensão dentro de um organograma como na igreja, né? Assim, é totalmente diferente. Então, assim, a riqueza de abordagens que você dá ao fenômeno do cristianismo evangélico no Brasil é muito interessante. O que me faz te pedir para falar o seguinte: o que é evangélico? Começar pelo básico. Como é que a gente definiria evangélico? Porque quem trabalha e que tem mínima familiaridade com o mundo das religiões sabe que existiu o surgimento do cristianismo a partir do judaísmo. Em dado momento, houve o cisma entre a igreja do Ocidente e do Oriente, né? Roma e atual Istambul, que era Constantinopla. E daí veio o segundo grande cisma do cristianismo, que acontece com o Lutero, que cria a igreja protestante, que tem várias derivações. Você mencionou agora os metodistas, batistas, etc., adventistas, são todos. Mas o evangélico é outra coisa, ele é um fenômeno mais, digamos assim, específico, não sei se mais recente, mas mais específico, né? Bom, primeiro sobre o Caetano, na verdade, eu gostaria, né, ele foi a pessoa que apareceu na minha imaginação como alguém para falar sobre o livro, porque, por dois motivos. Primeiro, por como ele se posiciona, né, assim, sempre de uma maneira muito anti-turminha, enfim, os acordos silenciosos, né, assim, uma pessoa que ousa com frequência levantar a mão e falar assim, né, mas, enfim, na realidade não é bem assim, né? Então não se deixa emparedar por esse coletivo meio burro, né? Qualquer que seja o coletivo, muito uniformizante. E ele fez uma entrevista muito rica com o pastor Henrique Vieira, que inclusive rendeu duas publicações, porque ela teve muito mais do que uma hora, então eles dividiram em duas partes, que apontaram como ele tinha conhecimento e acompanhava, né, por conta, depois eu fiquei sabendo, de dois filhos dele que foram evangélicos, né, não sei se são ainda. Então, por conta dessa experiência, ele foi a igrejas, ele acompanhou cultos, conversava com os filhos, né? Viveu isso. E daí, enfim, aí veio o desejo de. Mas como aconteceu, fui curioso, porque eu mandei. A gente tem uma pessoa que o conhece, que é muito amiga minha, e me passou o endereço, e eu fiz uma impressão do livro e mandei pelo correio. E dois meses depois chegou um e-mail dele, que não foi um e-mail necessariamente elogioso, não diria assim. Foi um e-mail cheio de correções. Na página tal, você trocou o nome de fulano. Aqui é que você escreveu de um jeito todo esculhambado, né? Depois ele deu risada disso, né? Eu mandei de novo o texto. E esse primeiro e-mail foi o início da apresentação. Né, falou, olha, você tem aqui um conteúdo. E era isso, não só ele tinha lido um livro de um estranho que chegou pelo correio, né, sem nenhuma apresentação necessária, como ele leu detalhadamente o negócio a ponto de fazer correções. O que para mim, enfim, mostra essa abertura de coração, né, para assuntos, enfim, que estão acontecendo no Brasil, são importantes, né? E o cristianismo evangélico é um deles. Qual que era a segunda pergunta?
O que são os evangelhos? Ah, o que são os evangelhos? Você soa como Marcelo Taz agora. Evangélicos, eu vou usar... Marcelo Taz aqui, ele fez a pergunta sobre provocações, o Marcelo Taz é quem apresenta provocações criado pelo Abujamra, né? Pelo Antônio Abujamra, depois da morte do Abujamra, agora o Marcelo Taz que apresenta e você esteve lá, né? Isso. Provocações. E, bom, evangelho, eu vou usar a definição de um inglês teórico historiador chamado Alec Ryrie. Ele disse que o evangélico e o protestante, e os nomes muitas vezes se confundem, né, as classificações, é alguém que é um enamorado por Deus, né? E isso não diminui as outras religiões, ele está falando especificamente sobre um elemento do fenômeno evangélico que é a cada, sei lá, geração ou mais ou menos do que isso, tudo aquilo que se cristaliza no mundo protestante é criticado e ruim. Então, o evangélico, a cada onda dessas, então a onda que criou as igrejas históricas, batistas, metodistas, etc., ela traz muito fervor, né? Assim, um desejo de um contato que não é intelectualizado, não é erudito com Deus, é um contato direto, é um contato que, enfim, a partir dessa proposta luterana, você chega a Deus pela Bíblia, ou seja, é você e esse contato, né? Eventualmente essa formalização vai acontecendo, as pessoas vão se acostumando com uma determinada igreja, com determinadas práticas, você tem essa formação de hierarquias, e enfim, essas organizações, algumas crescem, outras desaparecem, e eventualmente emerge de novo esse encantamento, esse enamoramento, né? Que é que não dá para você falar assim se você não falar no microfone, senão ninguém mas escuta. Deixa ele... Não, mas eu entendi o que você falou. Quer dizer, há uma religiosidade, há uma necessidade de uma espiritualidade, uma vivência, chamemos, na falta de melhor termo, de autêntica, que vai se perdendo quando as igrejas se calcificam, né? Se hierarquizam. Isso, e que você não percebe em outras religiões. Você percebe isso acontecendo com muita frequência no protestantismo, que a gente chama aqui de cristianismo evangélico. Só para dizer que essas classificações, elas não são exatas, né? A língua, ela vai sendo criada, e até onde eu entendo no Brasil hoje, protestantismo e protestante evangélico correspondem à mesma coisa. Não tem intermediário, aquele santo isso. Que fala diretamente com Deus. Isso. Exatamente. Bom, mas vamos lá, tem os protestantes, mas aí as denominações evangélicas, elas são meio, assim, você falou, por exemplo, assim, as igrejas que surgem a partir da reforma protestante, né, que são os batistas, os adventistas, metodistas, etc., quando a gente pensa, por exemplo, na faculdade Mackenzie, é dos metodistas. Presbiterianos, perdão. É que eu lembro de uma igreja metodista que tem na zona leste de São Paulo, que eu não lembro agora qual é, uma tem faculdade. Universidade metodista mesmo, né? Então a gente tem essas, mas são vertentes do protestantismo mais antigas, né? Isso. Agora, a gente tem uma coisa meio que surge aqui entre nomenclaturas que surgem, como, por exemplo, você tem o evangélico, pentecostal e neopentecostal. Para quem não trabalha com isso, faz parte tudo da mesma esfera. Qual é a diferença específica entre essas denominações? Evangélico é mais geral, designa inclusive os protestantes? Isso, ou já descreve exatamente um tipo de prática? O evangélico é todo mundo, né? Eventualmente você tem o evangélico das camadas médias e altas, que não gosta de ser chamado assim, ou não gosta de ser chamado de crente, e se identifica como cristão. É uma maneira, enfim, de você se diferenciar dos outros, dizendo, você é evangélico, mas não é que nem aqueles evangélicos, né? Você é cristão. E o termo evangélico, mas principalmente o crente, é usado, enfim, dessas camadas médias mais baixas até o Brasil bem popular. O crente. O termo crente, né? O termo crente. E evangélico, ele, enfim, é um termo mais que serve para todo mundo,
mas que é principalmente usado por quem usa esse termo crente. Crente e evangélico são... É muito mais uma questão de classe. Uma questão de classe social. Quer dizer, o evangélico de classe alta, ele prefere dizer que é um cristão não católico. Ele é um cristão... Isso, exatamente. E há uma noção, e há uma ideia de pureza aí, talvez, também, né? Uma ideia isso, implícita, é. Né? De um, eu sou um cristão autêntico, né? Exatamente. Porque eu não estou passando pelo poder da igreja, pelos... Eu não tenho uma igreja, né? Eu sou cristão, né? Tem um diálogo direto. Agora, o pentecostal e neopentecostal, que são termos que aparecem, e assim, eu já vi uma vez, eu estava participando de um livro que falava sobre, olha, coisa curiosa, era sobre, justamente sobre redes sociais, sobre, é um livro que não foi publicado ainda, que falava sobre como, era sobre cancelamento. É um livro sobre cancelamento que implica redes sociais. E aí entrava a questão religiosa. E eu fui estudar um pouco, tanto a ascensão das religiões evangélicas e vi essas perspectivas, esses levantamentos demográficos e essas projeções, que daqui a 10 anos, talvez mais um pouco ou menos, os evangélicos terão ultrapassado os cristãos, os católicos no Brasil, né? E aí você falou, aí o último censo ainda não divulgou os dados, talvez já tenha até uma realidade diferente. Mas eu lembro ao tentar entender essas diferenciações, eu lembro de um ensaísta, eu só não vou lembrar agora quem é, mas que falava, olha, o ideal é abandonar um pouco essa ideia do neopentecostal e ficar só no pentecostal, ou até mesmo pentecostal, colocá-lo como evangélico e acabou, porque essas diferenciações... elas, às vezes, são muito mais formas dos próprios praticantes se distinguirem dos outros. É mais isso do que, necessariamente, uma característica doutrinal. Não tem uma diferença doutrinal muito forte, né? Eu escrevi uma coluna sobre isso, né? Recomendando que não se usasse o termo neopentecostal, porque, diferente de pentecostal, enfim, dos outros termos, neopentecostal não é um termo nativo, ele não surgiu... dentro do mundo evangélico. Ele é um termo criado, proposto por um acadêmico aqui da USP, que entendeu que em algumas que havia ali dentro do pentecostalismo, né, em uma dessas ondas do pentecostalismo, né, características tão fortes e tão diferentes das ondas anteriores que mereceriam uma classificação diferente, né? Então, e isso acabou sendo, né, o termo neopentecostal, né, virou uma maneira chique de você falar sobre essas igrejas de uma forma pejorativa, mas pejorativa light, né, que não aparenta, você não está usando um termo negativo, mas se subentende que essa é uma igreja de um pastor que seria um mercador de fé, que está ali num supermercado religioso, roubando dízimos de pessoas pobres, né? É o que está encaixado ali. Essas igrejas que têm ambições políticas, né? O que não corresponde, de uma maneira precisa, pelo menos, a o que foi proposto nesse termo, né? E que originalmente fala muito dessa relação uma associação muito direta que já existia no protestantismo com capital, com dinheiro, com mercado, né? Daí está o trabalho principal do Max Weber, pensando nessa relação entre protestantismo e capitalismo, né? Mas numa relação mais explícita, do tipo, se eu me converter, eu vou ter a casa, eu vou ter o emprego, eu vou ter, né, o plano de saúde, etc., né? Então, o termo neopentecostal é um termo sociológico, né, que a gente usa ou passou a usar tanto para demonstrar um certo, uma certa erudição, olha, eu sei diferenciar, e não sabe, né, como também para fazer referência a essas igrejas ruins, né, essas igrejas que são supermercados da fé, essas igrejas que... supostamente manipulam as pessoas do ponto de vista político-eleitoral, né? Então, é isso. O pentecostal, assim, acho que a maneira mais simples de olhar para isso é separando esse mundo entre pentecostal
e histórico, né? Existem muitas subdivisões, né? Mas é só você entrar num culto de uma igreja histórica e de uma igreja pentecostal e você vai ver como tudo muda, né? Mais fácil a experiência corporal em relação a isso do que todas as explicações das enciclopédias, né? Dá um exemplo. Então, num culto histórico, batista, metodista, presbiteriano, luterano, etc., etc., é uma igreja em que você praticamente não tem nenhum adorno. O culto acontece de uma maneira muito lenta, quase como uma aula universitária, né? Os pastores passam por seminários com curso superior em teologia, né? Geralmente, e são seminários rigorosos. Então, do ponto de vista da formação, essas pessoas foram expostas, pelo menos, eu não sei em qual grau de profundidade, dependendo da escola, né? Mas foram expostas a outras linguagens, né? Então, conseguem falar sobre esse trecho foi escrito em grego, foi traduzido para o latim e elaborar durante os cultos reflexões a partir desse conhecimento, debatendo com filosofia. Enfim, para mim é um culto chatíssimo, sabe, assim, do ponto de vista da lentidão, do uso de recursos musicais, enfim, a música, ela é tudo muito rigoroso, né? Muito assim, simples, nesse sentido que você falou. Aqui não é uma igreja, é o cristão, você não pode ir além daquilo, você não precisa se exibir como cristão, você tem uma disciplina do trabalho, uma disciplina do culto, uma disciplina do corpo, né? Ou seja, como você se veste. E o custo, tem uma austeridade, né? Isso, uma austeridade. É a melhor palavra, né? Isso. E o culto pentecostal é o contrário, né? O culto pentecostal é uma festa, não uma festa no sentido... ao contrário, eu tenho maior admiração, é o que me interessa mais até, né? Mas é uma festa dos sentidos, né? Assim, das emoções, do choro, da interação entre pastor e as pessoas que estão ali, uma emotividade explícita. Transbordante, uma, né? Uma fé transbordante, né? Então, você entra no culto, antes dele começar, né, que começa às 8, a igreja abre às 7, daí vão chegando as pessoas, elas se ajoelham no chão, colocam o cotovelo aqui na cadeira e começam a conversar com Deus, de uma maneira que não é improvisada, mas que também não é como o Pai Nosso que estás no céu, não, é uma conversa, né, e que vai meio que levando para um lugar místico, né, hipnótico e muito emotivo, né, de, enfim, expor ali todas as dificuldades e todas as dores e todas as situações relacionadas a essa ausência, né, do Estado ali. Então, alcoolismo, desemprego, problemas financeiros, né, tudo isso vai sendo colocado ali naquele preâmbulo do culto. E daí o culto começa e é um culto incrivelmente dramático, né? Todas as pessoas na igreja que eu frequentei, na Assembleia de Deus que eu frequentei durante esse período da pesquisa, todo mundo muito bem vestido. Então você vê os ônibus chegando no bairro, todo mundo vestindo uniformes, e daí você vê ali aquela transformação do terno, do vestido, da roupa, do sapato, parece que são príncipes e princesas ali, assim, né? E tudo tem esse elemento muito contrastante, né? Assim, do exuberante, né? Do exuberante na fala, no grito, no canto, no choro, né? Então, esse é o pentecostalismo. Agora, é interessante que você menciona, você formula a ideia de que dentro dessas comunidades, dentro dessas classes mais subalternas que existem no Brasil, mais empobrecidas, mais vulneráveis, a igreja evangélica é o estado, é um estado de bem-estar social informal. A gente associa, só para, né, deixar claro, a gente associa o estado de bem-estar social ao caráter, digamos assim,
assistencial que existe nas social-democracias europeias mais avançadas do mundo. A gente pega estado de bem-estar social, a gente pensa na Alemanha, na Suécia, nos países escandinavos de uma maneira geral. A gente pensa em algum momento na França, mas não deixa de ser, porque hoje em dia... Né? Na Inglaterra, pré-Thatcher, né? Pré-Thatcher. É. Mas ainda muito, digo, né? Ainda muito. Né? Ainda é muito forte. É. Né? A presença do Estado como alguém que corrige as distorções intrínsecas do capitalismo de uma maneira benigna, criando problemas, etc. e tal, que não é o caso de entrar aqui, a gente sabe, né? O crescimento da população, a longevidade maior da população faz com que o peso seja enorme para o trabalho, e daí assim, surgem tendências de liberalizar um pouco desincumbir um pouco o Estado, etc. e tal. Bom, tanto faz. Isso é social-democracia. É o seu estado de bem-estar social da democracia europeia, que de alguma maneira é e continuará sendo, acho que, um objetivo de todo país, né, que pensa em políticas e em economia em termos razoáveis, tanto como efeitos nacionais como efeitos individuais. Só que você diz que isso no Brasil existe. O Brasil não é um estado de bem-estar social. Embora a Constituição de 1988 talvez tenha isso como objetivo, mas nunca se realizou. Mas você disse que isso, de alguma maneira, se realizou nessa franja da sociedade, que não é pouco significativa, que são as populações que vivem gravitando em torno das igrejas evangélicas. Como é que é isso? Eu preciso dar o crédito, né? Um outro antropólogo, Maurício de Almeida Prado, que é também um colega há muito tempo, né? E que usou essa síntese, que eu cito inclusive no livro, né? Acreditando ele por essa formulação. Então, o estado de bem-estar social, como você o descreveu, de fato não existe aqui. Agora, você tem políticas públicas que almejam corrigir essa distância entre, enfim, as pessoas que, estando muito empobrecidas, não conseguem desvencilhar SUS, Bolsa Família, enfim, todos esses programas importantes. Mas, por mais que esses programas tenham uma força, uma importância, né, ainda assim, quem viaja, sei lá, 20 minutos do centro de uma cidade para a periferia, percebe que o muito ainda é pouco, né? E as igrejas têm essa possibilidade, não só por um esforço da própria instituição, da própria igreja, mas também pela presença viva das pessoas ali, né? Vivendo uma lógica familiar, né? E quando eu falo familiar, não é essa família nuclear que a gente está acostumado, né? Pai, mãe, filhos, no máximo tios e primos, né? Mas uma lógica familiar dessa família extensa ou estendida, principalmente muito viva nessas regiões do interior do Brasil e do interior nordestino, você tem agregados, você tem irmão de consideração, você tem o padrinho, que não é uma pessoa de sangue, né? E essas pessoas todas formam núcleos que garantem a sobrevivência ali daquele espaço, né? E a partir disso, dentro dessa mesma lógica, com a migração para as cidades, a igreja passa a se tornar esse espaço da família que não está presente, né? Então, é muito comum, é tão comum e tão bonito de ver, né, essa presença da igreja quando alguém está desempregado. Daí a igreja se cotiza para fazer, juntar aquela cesta básica para entregar para aquela família. E isso não é ocasional, isso ao longo de anos. Tem uma colega, uma socióloga chamada Mônica Ruiz, que por 3 gerações a família dela viveu ali com muita dificuldade, com essa ajuda da igreja. E depois de 3 gerações ela conseguiu entrar na Unicamp, né? Ou seja, a primeira pessoa da família a dar esse salto. Então é o que a igreja faz, e a igreja faz isso em muitos níveis. Por exemplo, com espancamento, né? O marido chega em casa bêbado, gastou o dinheiro todo ali no bar,
sufocado com todas as suas inquietações, chega a discussão com a mulher, aquilo se transforma numa tragédia que dura horas, né? De, enfim, surra e surra no, na criança, etc. A igreja rompe um pouco, não rompe totalmente, mas rompe um pouco no sentido de tentar, de alguma forma, estabelecer um diálogo, estabelecer uma proteção. O filho, é muito comum, né? O filho, a filha, de alguma forma se torna dependente químico de alguma substância, né? E a igreja busca ali soluções para que essa pessoa seja internada. Então são tantas as possibilidades, para além desse acolhimento espiritual, que é bonito de ver. As que me interessaram particularmente, né, que me tocaram, primeiro a questão da violência relacionada ao consumo de álcool. Uma mudança, é óbvio que isso não termina um ciclo de violências, porque existem muitas violências além da física, né? Mas essa violência física associada ao consumo do álcool acaba, porque o cara tem que parar de beber para estar na igreja, né? E isso é milagroso. A leitura, né? Se você silenciar, se você tirar o som do que está sendo dito sobre religião no culto, o culto é uma aula, né? É só você entrar numa igreja evangélica pentecostal e você vai ver. Abra o livro, leia comigo, acompanhe a página, repita, né? É um curso de alfabetização. Quem que é o evangélico brasileiro? Como é que você encontra ele? Você vê o livro debaixo do braço. Quando que vai ter um brasileiro pobre andando com o livro debaixo do braço? E lendo esse livro, não é que ele anda para mostrar. Ele está o tempo todo consumindo aquilo. Outro milagre. E, enfim, uma coisa que você vê muito no Brasil pobre, que é o bandido sendo preso e, no caminho para a delegacia, sendo morto. O ônibus 174, o primeiro filme importante do Zé Padilha, fala sobre uma história dessa. Não sei se vocês assistiram um documentário maravilhoso de feito a partir das imagens de televisão que foram transmitidas ao vivo de um sequestro de ônibus, né? O rapaz dentro do ônibus para ali para roubar as pessoas. Por coincidência, a polícia chega ao mesmo tempo e ele fica com muitos dos passageiros ali presos, né? Daí, eventualmente, quando ele sai, ele é colocado no camburão vivo e chega na delegacia morto, né? Isso é feijão com arroz do, né, no mundo pobre do Brasil, né? Como é que você resolve o problema da violência? Matando o bandido. Não. Mesmo para as pessoas que estão ainda associadas ao crime organizado, ou seja, num grau mais difícil de você dar marcha ré e mudar de vida, você ainda pode entrar na igreja evangélica, né? Então, olha que, né, são para mim, eu chamo isso de milagres sociológicos. Não é o milagre de converter a água em vinho, ou, sei lá, converter pedra em ouro. Mas é uma... ele está pedindo para perguntar. Mas é um milagre, porque você vê onde não havia escola, as pessoas estudando. Onde não havia esse trabalho de atendimento para as pessoas que vivem violência doméstica, existe alguma coisa ali. A mesma coisa com mudança de vida de pessoas que estão envolvidas com crime. Perfeito. Sua pergunta, e depois eu tenho uma pergunta que chegou pelo Facebook. Bom dia, prazer. Eu gostaria de fazer uma pergunta e vou tentar juntar os dois livros. Tá? Eu sou um leigo na parte dos evangélicos. Tenho 55 anos, eu me lembro daquelas senhoras com os cabelos compridos, que moravam em Osasco, Carapicuíba, que era mão de obra barata, que eram todas domésticas. E passaram-se 40 anos, hoje tem uma... É o que você falou, cresceu exponencialmente. Tem um negocinho, né? Não. Então, eu tenho uma dúvida que é o seguinte, como leigo, a gente ouve, em época de eleição, não, tal partido precisa do apoio dos evangélicos, porque realmente são muito grandes. Então, a pergunta é o seguinte, até onde, para uma pessoa leiga como eu, o pastor tem esse poder de encaminhar o seu, como se chama? Rebanho. O seu rebanho, e as mídias sociais de outro lado, que são mais fortes, que eu imagino, do que o pastor indicando o caminho político. Não sei se você entendeu a pergunta. Que pesa mais? O que pesa mais? Eu acho que as mídias. Só isso. Entendi. Agora o problema é seu. Tá bom. Obrigado pela pergunta, viu? Olha,
Tem uma experiência que eu nunca esqueci e que eu uso com frequência para falar sobre o poder de influência do pastor, né? Eu tenho a impressão que, primeiro, vou partir do ponto zero, esse é um problema, né? Esse tipo de uso da religião para finalidades políticas é um problema, tá? Agora, eu vou dar um exemplo paralelo a esse. Uma série de mulheres que eu conheci e falava sobre, por exemplo, o uso de pílula concepcional, que o pastor fala, não pode usar, isso é proibido, sexo com a finalidade de reprodução, etc., né? E daí a mulher fala, ah, não, pois não, é isso mesmo, etc. Eu chegava em casa, o pastor não vai cuidar do meu filho. O pastor não vai, né, ver a lição de casa, garantir que tem comida, levar no hospital se tiver doença, etc. Então, do que eu estou de acordo com o pastor, a gente funciona bem. Daquilo que eu sinto que ele está extrapolando do que seja o que ele deve fazer, eu sou plenamente consciente e posso tomar as minhas decisões, né? Então, está nesse mar cinza aí, né, do que são as maneiras de uso desse espaço privilegiado, que é a pessoa ungida por Deus para representar uma determinada visão de mundo com práticas, etc., e o quanto isso se mistura, não se mistura com política eleitoral, principalmente, né? Mas eu tenho a impressão que o que leva a esse contato, ainda hoje, é principalmente as pautas dentro das possibilidades, não tem a ver com economia, tem a ver com valores que não são dos evangélicos, particularmente, né? São valores do Brasil popular, sabe? Que a gente enxerga os evangélicos, que eles são representados. Isso volta para aquela conversa inicial com o Manuel, falando que esse outro Brasil está tão perto e tão longe da gente, sabe? Ou seja, quando você fala sobre, esses temas polêmicos, sobre sexualidade, aborto, papéis do homem, da mulher, dentro desses bairros mais afastados, você vê muito mais ali referências que vêm de famílias tradicionais do interior do Nordeste do que especificamente questões que tenham sido novas e trazidas, importadas de missionários protestantes dos Estados Unidos ou de onde quer que seja. Mas houve ali, de fato, uma mistura de entendimentos, né? Mas é muito para além da igreja. Esses valores apresentados na igreja também são valores que pessoas que não estão na igreja muitas vezes concordam e aceitam. Qual é o seu nome? O Douglas fez uma pergunta que tem a ver com uma pergunta que chegou, obrigado, viu, Douglas, pela internet, pelo Facebook, que me foi passada aqui, que é uma pergunta do Fabrício Cunha dos Santos. Ele Fabrício diz, vai mandar uma pergunta difícil. Você conhece? Fabrício foi pastor, né? Ah, pastor Batista. Olha, então aí eu já vou começar então a pergunta dele pelo fim, porque ele diz assim: abraço, Fabrício Cunha, um pós-protestante. Se Juliano quiser, ele pode explicar o termo pós-protestante. Então vamos começar pelo fim. O que é um pós-protestante? Ah, eu acho que no caso dele, né, uma pessoa muito intelectualizada, muito inteligente também. Imagino que ele está sugerindo aí essa camada do mundo evangélico para além da institucionalidade, né? Para além disso que a gente está falando com Douglas, né? Dessa relação muitas vezes ruim, né? Da igreja com propósitos políticos, com finalidades, falando sobre um cristianismo, enfim, mais entre aspas puro, né? Ou seja, seria um que ultrapassou essa promiscuidade com o mundo político, retorna para um cristianismo puro, mas também não tem a austeridade das igrejas históricas. Isso, é. Ela é, vamos dizer assim, o que talvez o cristianismo primitivo, tanto seria, dos primórdios da Igreja Católica, como depois dos primórdios do protestantismo, tenha almejado ser. Eu discordo
não dele especificamente, né, porque não é isso que ele está falando, mas dessa leitura sobre o cristianismo primitivo, como que ele era, né? É, a gente vê hoje, essas, por exemplo, em lugares, essas comunidades novas, que as pessoas saem da cidade e vivem de uma maneira natural, etc. E daí alguém me falou, poxa, mas isso é parecido com o cristianismo histórico, né, tradicional. Bom, o tanto quanto você pode comparar a Califórnia no século XXI com a Palestina, né, dominada por romanos, um lugar bruto, né, assim... Ah, sim, não, sem dúvida. Não, mas eu digo em termos de vivência, né, de vivência ardente, assim, mais, comunitária, talvez. Porque isso. Você falou uma coisa muito interessante, né, que é talvez ser pós-protestante na perspectiva do Fabrício Cunha, que me mandam, aliás, um abraço e eu retribuo, o que seja o pós-protestante nele é justamente sair dessa calcificação. Que, assim, a Igreja Católica Romana se calcificou e afastou, de certa maneira, os fiéis. Ela se institucionalizou demais, virou um grande empreendimento, uma corporação burocratizada. As igrejas históricas, você descreveu isso, eu não conhecia essa história, né, os metodistas, os presbiterianos, etc. Em algum momento também, você falou, o culto ficou... austero demais, ele afasta. Daí vem os evangélicos, ou os pentecostais. Vem os pentecostais. Mas o que o Fabrício está acusando aqui, que os próprios pentecostais, um pouco pelas questões que estão na pergunta do Douglas, também perderam um pouco esse ardor que você testemunhou no nosso trabalho de campo. Né? Pois é, mas é que não existe um jeito puro. Existe os seres humanos... Ou seja, o que para esse mundo pentecostal, principalmente nas periferias do Brasil pobre, de pureza, tem a ver com essa dedicação enfim, mística, absolutamente intensa e eu uso a palavra irracional, mas é incorreta, né? Espontânea. Esse envolvimento muito disciplinado e, ao mesmo tempo, muito... eloquente, né, em todos os sentidos, desde a rigidez com que você se compatibiliza com não ir para bar, com não ir para festa, até a maneira como essa religiosidade se coloca, uhum, na sua vida, né, o quanto você fala o tempo todo de religião, mesmo quando você não está falando sobre isso. Então você fala sobre futebol e a pessoa vai do futebol para a religião, enfim. Isso também é uma maneira, sei lá, entre aspas, pura, né? Depende de quem, de qual pessoa, né, de qual classe social, de qual país, né, essa pureza vai ser diferente. Vamos lá, vamos à pergunta propriamente dita, porque até agora a gente estava explicando o que é o ser um pós-protestante. Entendi. Pergunta do Fabrício Cunha dos Santos, que você já anunciou que é uma pergunta difícil, e me parece que sim, é. Qual a perspectiva que o Juliano enxerga, se militando a três opiniões, acerca de uma igreja que está cachapada pelo fundamentalismo, invadida e invadindo o campo político ultradireitista e que exclui as minorias que, se Jesus estivesse vivo, acolheria? Mesmo sabendo que não há um só campo evangélico, falo acima da igreja hegemônica e com o poder de força pública. Desculpa, acho que eu li errado. Mesmo sabendo que não há um só campo evangélico, falo acima da igreja hegemônica e com poder de força pública. Qual o futuro disso, em três pontos? Ou seja, a pergunta dele é essa, né? O que, que é essa igreja que, de certa maneira, recupera essa relação mais direta com Cristo? Ela, na verdade, agora está cachapada pelo fundamentalismo, invadida pelo campo político da extrema-direita e está excluindo minorias que, se Jesus estivesse vivo, acolheria. A pergunta é muito boa, né? Eu acho que essas igrejas nos perguntam, e aí, vocês vão prestar atenção na gente? Porque elas são uma viabilidade de vida possível. A gente falou aqui de todas essas possibilidades, né, que a igreja se oferece. A igreja é descrita, às vezes, como uma camisa de força, né? Dentro da literatura antropológica. Você, a partir da igreja, se compromete a mudar a sua vida em termos de práticas, hábitos, vida no mundo, radical, que não é legal, que não é bacana, que não é agradável, né? Você sair do bar, do seu espaço de
né, de socialização, seu espaço de diversão, seu convívio com pessoas queridas, né? Você parar de usar a cachaça, a bebida, a cerveja, você parar de frequentar até vidas de parentes, porque as pessoas não estão dentro da sua igreja, tudo isso é difícil, mas é o que permite para muitas dessas pessoas, primeiro, serem aceitas nessas comunidades de prática, né, envolvendo a religião como a prática principal, e, a partir disso também, terem uma perspectiva de vida que não é só a do presente, é a do presente e do futuro próximo, por conta do plano de saúde, por conta do emprego, por conta da segurança que você tem, porque você vai trabalhar em paz, porque o seu filho não está na rua, porque não tem a opção, né? Outro dia alguém me falou, se você vive, por exemplo, numa favela, você tem duas opções de lazer, a igreja ou o baile funk, né? Então, você precisa escolher uma delas. E eu tenho a impressão, muito em função do filho e da sua família imediata, que a igreja se apresenta como uma resposta. Então, eu diria para o Fabrício, o tanto quanto nós formos capazes de dar uma resposta igualmente interessante e que entrega resultados, que a igreja está. Se houver um caminho paralelo a esse, para que a pessoa viva com dignidade, esse caminho vai ser o caminho possível. Agora, dizer que essas igrejas todas têm uma série de problemas, mas não dialogar de uma maneira razoável com o motivo que faz essas pessoas, que são, apesar de terem baixa escolaridade ou nenhuma, são inteligentes o suficiente para cuidar das próprias vidas e para decidir sobre o próprio futuro, por que que elas estão ali naquelas igrejas? Se a gente não se der o trabalho de fazer essa pergunta, ou seja, por que que as pessoas estão estando ali, e abrir mão do subterfúgio fácil de falar elas estão ali porque elas são coitadinhas, porque elas não foram para a escola, não, são pessoas inteligentes, capazes, que estão discutindo a própria vida, estão interagindo com o mundo, com o universo, por que que elas estão ali, né? E o que que existe de alternativa àquilo? Enquanto a gente, eu entendo, não dialogar com o problema, que não é brasileiro, que é mundial, da miséria, da pobreza e da desigualdade, elas vão precisar desse estado de bem-estar social e informal. Isso continua sendo uma solução viável. Mas ele faz uma questão sobre a vinculação e a, vamos dizer, a apropriação desse ímpeto e dessa necessidade que você menciona por uma vertente um pouco extremista de direita, que daí não tem nada a ver necessariamente com a religião. E aí eu vou fazer uma pergunta para você, que eu acho que isso diz respeito, para a gente finalizar o nosso encontro, isso de alguma maneira diz respeito à maneira mais, digamos assim, catequizada ou mais, com mais livre-arbítrio que os evangélicos lidam com os políticos que estão aparecendo. Você descreve no seu livro o efeito devastador que teve na campanha do Fernando Haddad, quando ele xingou... descreveu, ou xingou é xingar mesmo, né? Charlatão. Edir Macedo, de charlatão fundamentalista, que tem fome de dinheiro. Paralelamente, então, vamos lá. O Haddad foi o típico representante da bolha progressista que olha... Uspiana, a qual eu e acho que você também pertencemos. Você não, porque você tem uma outra visão, você aprendeu, mas eu pertenço, total. Não, mas me sinto eu converso com essa bolha, essa é a minha bolha. O laico, em alguma medida, mais ou menos ateu, eu sou ateu completamente, não sei o Haddad, mas de qualquer maneira... Eu sou um pós-ateu. Você é um pós-ateu, você... aí é uma outra questão, isso é tema para outro programa. Bom, eu sou um ateu praticante e tal, tal. Eu olho para isso e falo assim, não, de fato, Edir Macedo, eu olho, é uma figura que me repugna, embora eu entenda o efeito benéfico da religião. O Drauzio Varella esteve na Biblioteca de São Paulo algum tempo atrás e ele falou como a presença dos evangélicos nas prisões acabou com, por exemplo, mortes pelas facções, porque a facção respeita a igreja. Se um preso entra na igreja, ele tem que escolher, ele tem que ir para a facção A ou B, PCC ou Comando Vermelho, sei lá quais são as facções. Mas se ele optar por ser da igreja e seguir, for verdadeiro, ele é poupado. É isso aí. A igreja até salva vidas. Isso.
não almas, mas vidas concretas dentro da prisão. Alma, então é importante. Saber. A alma a gente não sabe. É outro problema. Mas pelo menos vidas dentro da igreja, inclusive o problema da AIDS, o problema do consumo de drogas nas prisões, foi muito minimizado pela presença, de um lado, do sentido disciplinador e repressivo do PCC, e de outro, do respeito que eles têm pela igreja, que poupa muitos... Eu diria que nem é pela igreja, é pelo mistério, né? Assim, pela ideia de que existe uma ordem. Eles respeitam, né? Isso, e eles respeitam. Bom, tudo bem. Então, vamos lá. Temos toda essa questão. Mas quem olha da bolha laica ospiana, me incluo entre ela, nela, olha como assim, o Edir Macedo, apesar desse efeito benéfico, isso é um efeito secundário. O negócio dele mesmo é enganação. Você está me perguntando? Eu estou falando, o meu ponto de vista é que eu acho que é um pouco o do Haddad. Bom, isso fez com que o Haddad perdesse votos. Muitas mulheres que tinham incômodo com as posturas do Bolsonaro deixaram de votar no Haddad porque ele deu essa declaração, sentiram isso como ofensivo à própria religião e votaram no Bolsonaro. Porém, o Bolsonaro, que é um grande vigarista, né, que é a falsidade, o maquiavelismo em pessoa, e que, aliás, é católico, mas casado com uma evangélica, foi batizado no Rio Jordão pelo Everaldo Pereira. Foi algumas vezes. Né? Foi lá também. E foi casado pelo Malafaia. Então, assim, eu peguei informação do seu livro, tá? Ele foi batizado no Rio Jordão, como João Batista batizou o Cristo, pelo Everaldo Pereira, da Assembleia de Deus, e foi casado com a Michele, o casamento dele com a Michele Bolsonaro, a Michele Bolsonaro, foi celebrado pelo Silas Malafaia. Tudo isso é um teatro que o Bolsonaro faz, porque a gente sabe que ele, na verdade, é um jagunço miliciano que quase promoveu, investigava a vida dos inimigos e ia instaurar um Estado policial. Bom, minha pergunta é, em que medida os evangélicos, e aí a sua experiência, estão catequizados por essas lideranças que são manipuladoras e até que ponto eles mantêm um livre-arbítrio? Acho que o caso Haddad, Bolsonaro e depois o abandono de boa parte dos evangélicos do Bolsonaro indica que eles têm muito livre-arbítrio e eles não estão tão catequizados pelas lideranças das igrejas quanto a gente pensa. Que eles têm muito mais voz própria e pensamento autônomo do que a gente imagina. Que a gente imagina da bolha ospiana, é um bando de gente que virou, que é manipulada pelos pastores da Universal, da Assembleia de Deus, raio que o parta. Mas eles não são tão sujeitos, assujeitados, eles não são tão marionetes desses líderes religiosos. Então, né? quando isso aconteceu, né, eu fiz referência ao trabalho da professora Jaqueline Teixeira, que também passou pela USP, hoje é professora da UNB, e que acompanhava mulheres da Igreja Universal, coincidentemente, né, essa igreja. E acompanhando esses grupos, via a movimentação das mulheres dentro da Igreja Universal para impedir que a igreja declarasse apoio ao Bolsonaro. Né? Então, não é que essas mulheres decidiram votar não no Haddad, é que quando o Haddad fala isso, elas são pressionadas pelos outros, dizendo, mas você vai votar no cara que não gosta da gente? Né? Que isso eu acho que é uma questão curiosa, que a gente tem dificuldade de ver, porque não habita esses espaços. Né? De quem é a igreja? Né? De quem é essa biblioteca? Né? Ela é biblioteca do Estado ou ela é biblioteca das pessoas que habitam esse lugar? E a Igreja Universal, em muitos sentidos, se torna a igreja dessas pessoas, né? Não a igreja pessoa jurídica, mas a igreja construção, a igreja comunidade, a igreja... Né? E curiosamente, né, com muitos desdobramentos que nós consideraríamos interessantes, né, em termos de oferta de creche, enfim, etc., etc. Então, essa mudança de sabor desse grande conjunto de pessoas que são mulheres evangélicas, não aconteceu aí.
Né? Isso aconteceu a partir da entrada da Michelle Bolsonaro na cena pública, principalmente na segunda campanha. Né? E a Michelle sendo essa pessoa que é reconhecida por outras mulheres como uma crente legítima, ao contrário do esposo, né? Como alguém que está ali. E é uma imagem que é muito facilmente capturável pela lógica, porque é muito comum a mulher entrar primeiro na igreja e levar o marido depois. Então, não é que o marido não seja visto como uma pessoa cheia de problemas, mas que quanto mais problema ele tem, mais chance ele tem de ser domesticado, levado para dentro da igreja e se tornar uma pessoa íntegra e correta. Ah, então a visão evangélica é de que ele dá para salvar o Bolsonaro. Isso. E com todas as manipulações, mas não são manipulações que eles estão sujeitos e nós não. Né? Nós também, pelos jornais que a gente lê, etc., ou seja, todo lugar tem suas agendas. Claro, né? E qual foi a segunda pergunta? Não, era essa. Em que medida, assim, a reação deles, de alguma maneira, eles saíram um pouco, desembarcaram do bolsonarismo? Porque também eu acho que o que indica isso que você está falando, uma certa autonomia. Assim, sabe qual que é meu, assim, o meu pesadelo, Manuel, em relação a isso? Não é que o bolsonarismo esteja usando esses recursos como ele está. É que nós tenhamos tirado a oportunidade e a possibilidade de dialogar com essas pessoas. Né? Nós fazemos questão de dizer que elas são burras, fazendo então, questão... Mas justamente, a minha pergunta é justamente para a gente afirmar isso. O fato delas terem se sentido ofendidas pelo Haddad, votado no Bolsonaro, mas agora não votarem mais no Bolsonaro, é um indício de que elas têm muita opinião própria, merecem muito respeito. E se tem alguém que respeitou na campanha, eu não sou cabo eleitoral de ninguém, tá? Mas o Ciro Gomes, quando entrava em questões como aborto, legalização de drogas, ele falava muito claramente, ele falou assim, é preciso respeitar o que as pessoas pensam. A questão do aborto fere sensibilidade de boa parte do povo brasileiro, a gente tem que respeitar isso. Não é porque a gente vive num mundo progressista, que acha que o Brasil é... né? Eu sou a favor do aborto, sou a favor de legalização de drogas, etc. e tal, mas eu não posso impor isso às pessoas, porque fere visceralmente a sensibilidade delas. E eu acho que, por exemplo, um político que respeitou foi o Ciro. Não estou fazendo campanha política para ninguém, é só uma constatação, porque eu sou jornalista e acompanho a cena política. E acho o seguinte, que é esse respeito que você está demandando, independentemente de você gostar do Ciro Gomes ou não, mas assim, é esse respeito que você está demandando. Vê que essas pessoas têm convicções, e não é porque elas têm essas convicções que elas são necessariamente bolsonaristas ou que realmente é alguém... enfim, da ordem do perverso, né? Da ordem do maligno. Mas, assim, elas podem ter essa convicção e saltar fora do bolsonarismo e continuar tendo essa convicção que pode e deve ser respeitada e debatida. Então, acho que é isso. Curiosamente, né? Eu tenho a impressão, e infelizmente, essa cristalização se deu, né? Em muitas das igrejas. Então, quando se fala de esquerda, esquerdistas hoje, você está associando... infelizmente, as pautas morais e não a, enfim, a tantas outras possibilidades de conexão e de relação que estão postas também. Né? A igreja, você escolheu esse termo, né, do estado de bem-estar social informal, a igreja poderia ser vista como creche, a igreja poderia ser vista como um espaço para o contraturno escolar, ou seja, ela já se oferece para isso e ela é eleita por moradores por conta disso e não por conta das pautas morais, que muitas vezes são muito mais bandeiras do que a realidade. É o time, né, o Flamengo e o Palmeiras. Né? É só uma cor ali, né? E não importa o que a pessoa pensa, isso deixou de estar no debate. Né? Então essa cristalização se deu e, enfim, eu não sei quanto de esforço vai ser necessário para o que antes era uma escolha pragmática, que era escolha era, nós aqui defendemos a pessoa que é a favor das nossas pautas. Se alguém levantasse a mão e falasse, como você falou do Ciro, né, e falasse, olha, essas pautas não são só deles, são minhas também, haveria essa possibilidade de comunicação. Né? Curiosamente, fechando um ciclo dessa, né,
dessa questão e talvez da nossa conversa, a pessoa que deu uma resposta mais interessante sobre isso foi o pastor evangélico que é mais identificado com visões de mundo progressistas, que é o Henrique Vieira, né? O Henrique Vieira, numa conversa online que ele participou, ele respondeu a questão: como que você fala com esse evangélico, né? Esse evangélico pobre, periférico, que tem essa sensibilidade em relação aos temas morais dessa forma. Ele falou: primeira coisa, tirar a cartilha debaixo do braço. Eu não vou lá para ensinar nada para ninguém. Ensinar no sentido, eu sei, você não sabe, eu sou inteligente, você é burro, né? Eu vou lá para dialogar, então tira a cartilha debaixo do braço. E depois ele falou: ó, a gente tem que começar a disputar algumas palavras que não foram tomadas, que nós abrimos mão. Vida, família e amor. Por que que eu não falo de vida? Ah, porque falar sobre vida é falar contra o aborto. Então, não vou parar de falar. Uma palavra, olha ó, a força dessa palavra, né? Amor. Ah, amor é brega. Amor é romântico. Amor é irracional. Não vou falar de amor. Não vou falar de amor. E família? Não, família é patriarcado, família é machismo, família... Morreu, né? Então, o que me incomoda não é o terreno que foi conquistado, é o quanto a gente está disposto a viver nesse país, com essas pessoas, né? E não viver na França, assim, numa embaixada da França, né? Enfim, ou sei lá de onde, Nova York, ou Berlim... Perfeito. Juliano, a gente vai ter duas perguntas, assim, vai ter que ser muito rápido. Tem uma pergunta aqui na plateia e eu vou fazer um complemento. Já fica aí posicionado, eu só vou dizer que o Fabrício está num debate aqui, ele é o mediador, eu sou só o porta-voz daqui do debate entre vocês. Ele diz assim, você começou a falar assim que as comunidades eles ficam entre baile funk e a igreja, ele diz assim, se as opções... numa comunidade de favela são as igrejas e os bailes funk, por que não orientar muitos jovens a viverem bem e felizes em ambos? Essa dicotomia, ainda que sutil, entre sagrado e profano, entre o poder e entre o pode ou não pode, que afasta as igrejas de aterrissarem nas possíveis transformações estruturais e não só particulares que as igrejas poderiam deflagrar. Fabrício, eu não questiono o real. Eu vejo o real e eu dialogo com ele. Não fui eu que separei entre favela e baile funk, não sou eu que faço essas distinções. Entre, né? Igreja e baile funk. Entre a igreja e baile funk. Né? As pessoas, infelizmente, vivem... Elas não veem isso como compatível. Né? Eu me policio para não oferecer uma resposta intelectualizada para um problema real. Né? O que está dado é o baile funk e a igreja. E se o meu filho não estiver na igreja, ele vai estar no baile funk e eu tenho problemas com o que possa acontecer com ele nisso. Mesmo respeitando o espaço para mim, né, para a gente aqui da bolha uspiana, o baile funk é incrível, manifestação popular, etc. Aí eu discordo completamente de você. Eu, para fugir de um baile funk, eu me convertia ao cristianismo. Sua pergunta, por favor. Eu fujo de qualquer coisa. Eu professo qualquer religião para fugir de um baile funk. Ali. Gente, muito rápido e muito rápida a resposta. Meu nome é Felipe, quero agradecer a oportunidade de estar aqui, muito legal, gratidão. Tenho duas perguntas, entendo se não der tempo de responder as duas ou nenhuma, mas eu gostaria de fazê-las. Então, uma sobre cada tema. Mantendo esse tema agora da igreja, né? Eu fiquei muito curioso, né? Sou professor de yoga, estava dando aula de yoga aqui, então eu venho me expondo a esse lance da espiritualidade há um tempo, né? E diria até que o próprio yoga me fez entender melhor o cristianismo. E eu fiquei curioso, você como um pesquisador, né, e se colocando ali fisicamente nesses rituais, né, nesses cultos evangélicos e tal, enfim, religiosos, espirituais, né? Obviamente a gente sabe que tudo tem os seus lados negativos e tal, mas eu acredito que também não frequentei ainda esses cultos, mas imagino que para que as pessoas frequentem também deva existir muita conexão espiritual dentro delas, né? Eu fiquei curioso, e como é que foi para você, Juliano, isso na sua espiritualidade, na sua fé, na sua visão de mundo, se isso te influenciou ou não, se você ficou só de fora observando e tal? Então essa é uma pergunta. A segunda pergunta
que realmente você falou que você teve esse privilégio de estar ali na periferia fazendo um estudo sobre as mídias sociais, quando, sobre a influência dos celulares e tal, da tecnologia, quando esse fenômeno aconteceu, né? E agora a gente está vivendo um fenômeno, um dois disso, que é a inteligência artificial, né? Agora eu não uso mais o Google, eu estou sempre lá no chat GPT, pergunto, ele me dá a resposta perfeita para o que eu quero. E aí você falando, eu falei, nossa, isso vai diminuir ainda mais o abismo educacional mesmo que a gente tem no Brasil. Porque uma coisa que eu também sou da bolha da USP, que eu talvez tenha estudado na USP, a maioria das coisas eu já esqueci, então, mas a pessoa vai poder ter uma aula ali, naquela hora, através da inteligência artificial. Eu que você devia ter feito essa pergunta mais cedo, que a gente tem pouquíssimo tempo, mas então, muito obrigado, mas são aí, muito boas as duas perguntas. Valeu. Você quer começar por qual? Na sequência, Felipe, né? Então, eu me pacifiquei muito com esse tema da espiritualidade por um livro que eu encontrei por acaso e que casa com que você, com a sua prática hoje de yoga, né? O yoga, que chama Autobiografia de um Yogi. Então, eu tinha uma visão muito preconceituosa em relação ao mistério, ao místico. E a maneira como esse autor, Paramahansa Yogananda, trata de uma maneira tão banal o dia a dia, e dentro do dia a dia está contido esse mistério, me ajudou a suavizar. E, inclusive, tem uma parte, uma passagem desse livro, que ele finalmente encontra o guru e está lá praticando para se tornar uma pessoa iluminada, etc. E eles vão para um encontro de outros yogis, e ele está feliz da vida com a possibilidade de encontrar outros homens santos, né, pessoas santas ali, e ele chega e ele vê um monte de fingidor, né, um monte de gente que está lá, sei lá, por qual motivo, interpretando um papel, né, e ele fala, mas que é isso, né, para o guru dele, né, e daí o guru dele lava o pé de um desses caras fingidos, ele fala, olha, não é porque esses caras são enganadores que o que a gente vive não existe, né? Enfim, é importante. Sobre o chat GPT, eu só vou devolver aqui, mas para você usar o chat GPT dessa forma, como você usa, você precisou passar pela USP, né? Então, na verdade, vai expandir. E eu estou falando passar pela USP, não é pela disciplina que você estudou, mas pelo disciplinamento de vida em relação ao uso de equipamentos, uso da linguagem, capacidade de formular verbalmente e por escrito o que você está perguntando. Então, é um outro lado. De fato, ela amplia possibilidades, mas, ao mesmo tempo, essas possibilidades podem ser ainda mais ampliadas quanto mais escolaridade você tiver. Então, que aumenta a desigualdade também. É isso. Eu não vou acabar isso sem dar uma indicação de livro que eu dei para o Juliano antes de começar o evento, e agora com o Felipe participando aqui, de um autor que eu acho que é um dos maiores autores contemporâneos, Emmanuel Carrère, escreveu um livro chamado O Reino, que é sobre o fenômeno da religião cristã e o começo do cristianismo, e ele mesmo, Carrère, foi um cristão, um católico praticante, embora não o seja mais, e agora ele escreveu um livro chamado Yoga. Você conhece esse livro? E ele é alguém que, embora tenha passado pela experiência católica e abandonado, tem uma relação muito forte com essa ideia da transcendência, e ele escreveu um livro chamado Yoga, que é um livro que começa sobre uma experiência de yoga que acaba sendo interrompida por uma experiência de depressão profunda. Um escritor que utiliza muito a autobiografia, a sua própria vida, ao abordar determinados temas. O Reino e Yoga são esses dois livros, um na sequência do outro que ele escreveu, que tem essa relação. E vocês vão adorar ambos esse livro, porque fala dessa questão dessa espiritualidade, dessa transcendência, que, afinal das contas, está no coração da importância de uma experiência cristã como a gente tem no Brasil, e que foi tema do livro do Juliano Speyer, que nos deu o grande prazer de estar aqui presente no Segundas Intenções, tanto que a gente já excedeu em praticamente meia hora o nosso tema. E antes de passar a palavra final a ele, eu deixo o convite para o nosso próximo encontro, que vai ser no dia 11 de novembro, da Biblioteca de São Paulo, com a Laura Cohen Rabelo. Depois teremos um encontro aqui na Parque Vila Lobos com a poeta Lubi Prats, no dia 18 de novembro. E fechando o ano, a programação do Segundo as Intenções, teremos aqui na Biblioteca Parque Vila Lobos,
no dia 9 de dezembro, a presença da escritora Estela Maris Rezende. Estão todos convidados para seguirem pelo Facebook ou, preferencialmente, aqui nas bibliotecas, aqui na biblioteca e na Biblioteca de São Paulo. Agradeço imensamente quem nos acompanhou pelo Facebook, quem está presente aqui na Biblioteca Parque Villa-Lobos e, obviamente, o grande agradecimento vai para o Juliano Speyer, que nos deu essa aula aqui sobre a sociedade contemporânea brasileira. Afinal, é esse o tema, pela abordagem que ele dá através da religião e das mídias sociais. Muito obrigado, Juliano. Foi um prazer reencontrá-lo depois de 30 anos e conhecer a sua obra ensaística como antropólogo e jornalista. Muito obrigado. Eu que agradeço. Obrigado a todo mundo. Obrigado.